eu disse para o presidente Obama que era claro que ele sabia que depois que a pasta de dente sai do dentifrício, ela dificilmente volta para dentro do dentifrício. Então, que a gente tinha de levar isso em conta. E ele me disse, me respondeu, que ele faria todo o esforço político para que essa pasta de dente, pelo menos, não ficasse solta por aí e voltasse uma parte para dentro do dentifrício. Eu queria cumprimentar os internautas. Oi, internauta. Sabe o que que tem? Pela minha trajetória pessoal, pela minha honradez e pelo respeito que eu tenho pelo povo brasileiro, eu me resigno diante de absoluta, mas absoluto de respeito à lei e à Constituição. Brasil. Ai, meus amores, meus amores, meus amores. Inhaim, paixão. Muito bem, estamos de volta com a papelada aqui. Opa! Estou com a papelada aqui. Novo Testamento. Muito bem, como é que vocês estão? Muito boa tarde, meus abandonados pelo amor. Que coisa, hein? Quem diria, hein? Vocês seriam abandonados até pelo amor. Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Estamos de volta com mais um insolente programa Pânico pelas civilizadas plataformas da Jovem Pan. Bem-vindos ao programa mais divertido que quebrar a clavícula. Olha que delícia. E a dengue, hein? Dengue tá bombando pelo Brasil. Vamos agora com dicas primorosas de Igor Guimarães e Marina Silva. Ai, velhinha. Olá, Marininha. Amigo. Tá com... Eu estou combatendo os nanomísseis. Max Viril 40 Plus. Estou combatendo os nanomísseis da Amazônia, Emílio, e pervertido desse programa. Eu estou tão fraca e magra que fui arrastada por 2 quarteirões na boca de Chihuahua. A dengue está pegando mais do que o Helber na parada gay. E os dois pegam os humanos através da picadura. Vamos combater os mosquitos. Lá em casa eu estou usando tanto raquete elétrica que estão me chamando de Serena Williams da Shopee. Não deixem a água parada nos pneus. Sequem todas as dobrinhas do morgado. Prestem atenção nisso. Tomem as vacinas. Passem repelente. E tomem o poderoso chá de tarugo preto e façam como Zuzu. Façam bastante fumaça em casa. Chupem muito narguile, pendrive e até o cigarrinho da Amy Winehouse. Agora eu preciso ir recarregar as minhas energias com os seres da floresta e tomar o meu soro assistindo os filmes do Frota. Adeus, meninas, e cuidado com os nanomísseis, advogado. Ah, cala a boca, ô véia louca. Ô, Emílio, tudo bom, Emílio? Tudo bacana. Como é que está, Iguinho? Ah, tudo alegria. Tá com a fezes durinha? Tá tudo... tudo chanteclé? Tudo tranquilo, tudo tranquilo. Fezes dura. Nossa, Emílio, esse mosquito da dengue tá um terror. Agora no Brasil, todo mundo tem dengue, meu. Você tá maluco? Tem mais gente com dengue do que DST e fimose. Tem mais dengue por aí do que aquelas lojinhas de açaí. Eu peguei dengue... Sabe de quem? Da minha cadela trans.
A Brigitte Tadeu. É um gato que acha que é cachorro. Eu fiquei mal, viu, meu? Nossa senhora. Eu tinha uma diarreia violenta. Mas tão violenta, parecia aqueles vulcão de chocolate da Cacau Show. Eu fiquei mais pálido que as nádegas do Sammy. Nossa senhora, por isso minha anâmbira sempre fala: a dengue não é bom. Enfio o marimbondo no meu toba, mas não me passa a dengue, meu. Eu prefiro pegar o fuzil do que pegar a dengue. Agora preciso ir embora, ô Daniel, que eu vou levar minha avó no campeonato de arroto. Já viu o campeonato de arroto? Consegue dar um arrotinho? Eu não posso fazer aqui porque a Jovem Pan permite. Ai, um beijo. Bem, muito alegria. Bem. Aí está, Iguinho. Vamos agora, senhoras e senhores, para a agenda de show dele. Quem? Melhor stand-up comedy do Brasil. Ele é bem conhecido no meio, chamado de Vovozinha Albina. Vovozona. Vovozona. Vovozona é o personagem. É. Martin Lawrence. É o personagem do filme. Martin Lawrence. Rogerito Morgadito. Que alegria. O Scorpion. O Scorpion Gordão, que maravilhoso. Tem que fazer isso. É incrível isso aí. Mano, que maravilhoso. Fight, pessoal, music show. Negócio é o seguinte, ó. Amanhã é sexta-feira, você sabe, é dia de alegria. Só que se eu fosse você, eu comprava hoje o seu ingresso. Pra quê, você me pergunta? Pra quê? Porque dia 23 tem show do Morgadão, sábado agora, Teatro Fashion Mall lá no Rio de Janeiro. Últimos ingressos aí. Você compra no Simpla, tá legal? Você que é do Rio de Janeiro, Zona Sul do Rio de Janeiro, aí no Teatro Fashion Mall. Já no Domingão, sessão extra também tá nos últimos ingressos, tá quase esgotando a segunda sessão lá na Tijuca. Você que é da Zona Norte do Rio, compra no Simpla, lá no Da 20 Comedy Club, certo? Dia 29 e 30 de março em Florianópolis. Florianópolis, ó, as vendas estão avançadas. Como eu falei ontem, compra logo que sempre esgota. Então, como a venda tá avançada, não vai chegar até a semana do show, não. É 29 e 30 de março, são dois dias pra você curtir o Morgadão aí. O site é pensanoevento.com.br/Rogério Morgado. 31 de março, que é domingo, é na cidade de Tubarão, Santa Catarina, também pelo Simpla. Dia 1º de abril, eu tô no Risorama. E 6 de abril, galera de Ipatinga. Quero falar com você de Minas Gerais, galera de Minas aí, ó, Ipatinga, dia 6 de abril e no dia 7 de abril também, que é um domingo, lá em Belo Horizonte. Então, corre, compra o seu ingresso pelo Simpla para contratar o gordinho mais alegre, feliz e divertido do Brasil. Sabe o que você faz? Manda um e-mail, contato@rogeriomorgado.com.br. Esse é o e-mail para levar para sua cidade ou fazer a festa aí para sua empresa e divertir o pessoal, já que você não vai dar aumento para ninguém, tá bom? Carinho. É isso aí, Rogério Morgado, esse grande talento do humor. Ícone. Isso. Um dos maiores. Um dos maiores de pastel. Um homem que venceu a bariátrica. Sou eu. Sim. Duas vezes. Duas vezes. Duas vezes. É. Duas bariátricas. Cara, um anel, uma bariátrica. E agora a próxima é o balão. E o balão. É. Rumo ao foguete. Agora, senhor, tem show? Opa, Guerezinho, tem opa. Showzinho do Guerre. Guerezinho. No sabadão, lá no My Fucking Comedy Club, aquele showzinho chupeta maravilha, ainda tem ingresso pro Golpe Baixo, às 20h, lá no My Fucking Comedy Club. Então entra lá, @FábioGueré, adquire seu ingresso que tá com desconto. É só usar o cupom PÂNICO e vai ver um show bacana. Piadinha, já tava preparando piada pro show hoje. Boa. Piadas novas aí, olha só que vocês vão adorar. Ou não. Piadas pesadas. Muito pesadas. O cara é um baita roteirista. Todo dia ele escreve uma piada nova aqui no programa. Isso. Imagina no show. Imagina, isso é verdade. Imagina. Ele é o melhor roteirista do Brasil. E eu vejo Brasil. Você falar isso fora do ar. Que é um humor ofensivo. Obrigado. Humor muito ofensivo. Muito ofensivo. Mas é talentosíssimo. Humor que deixa você de cabelos em pé. Você reflete. É uma pessoa costuma dizer que é amor de pai. Quando tá em casa, bate. Quando não tá em casa, não volta mais. Então, é esse tipo de amor. Agora, senhoras e senhores, a gente vai falar de filmes. Vamos falar de séries. E vamos falar de homens que rezam para seu Palio 2014 ser um Transformer. Maravilhoso. É hora da Linhagem Geek com o Homem-Aranha que caiu do berço, André Alba. Olha aí, ô, Bita, você é um nerdola. Nerdola. Você nerdola. Você sabe o que é um nerdola? O que é um nerdola? Um nerdola. O que é um nerdola? O que é um nerdola? Eu pergunto pra você, o que seria, Emílio, um nerdola? É um nerd que solta argola. Eu sou uma pessoa... Por onde? Não. Eu sou uma pessoa... Boa. Que apesar de ter esta cara de trouxa... Ah, é. Isso é verdade.
Que é uma cara não, assim. Não é pouco, não. Né? A gente nasce com uma cara de tonto. Mais de tonto, não tenho nada. Isso é ver, falou, cara. Falou duas verdades na mesma frase. Essa puta cara de trouxa. Exatamente. Fecha. Fecha na cara do trouxa. Porra, que esse trouxa? Fecha. Você me lembrou agora o saudoso Armando Gomes. Então é o seguinte, existe o nerd. Sim. O nerd já é uma tradição. Certo. Certo. O que é um nerd? Bom aluno. Nerd é o cara que é estudioso. Isso. O nerdola é um nerd da extrema direita. Isso. É isso. É isso mesmo. É o apelido que deram pra gente. O nerdola é isso. O nerd. É o nerd capitão. Tem os nerds agora, tem os nerds. Dá tiro na sacada. É isso aí. E os nerdola. É isso aí. Fica de roupa do exército. Como vocês estão com a vida ganha? Tirando o bonequinho. Puta merda. Então, nerdola. Esses caras estão com a vida ganha até 2090. E tem oleagem gay agora. Não sei se você viu. Tem os nerds gays encontro que o Sammy me mandou. Depois a gente vai passar. Aqui. Não, mas esse termo que você falou, nerdola, foi a turma progressista que deu. E a gente acolheu esse nome. Então, carinhoso. Carinhoso. Era pra ser pejorativo, mas vocês abraçaram. Exatamente. Agora, o woke e o outro termo, que é o da lacração, eles que inventaram, eles que cunharam. E aí eles ficam bravos quando a gente chama, faz alguma coisa na questão woke. Mas foi muito boa essa entrada, Emílio, porque você preparou pro caminho da pauta de hoje. Eita. Que é a questão do novo spin-off, digamos assim, né, Morgado? O The Acolyte, da Star Wars. Star Wars vai ter uma nova série, que vai se passar 100 anos da série... Antes da série canônica, certo, Morgado? Ali da ameaça fantasmas. E a criadora falou que vai ser para o público LGBT. E aí surge a discussão. Mas por que será? Onde vai colocar a espada? Outro uso da espada. Mas por que será que isso acontece? Sabre de luz, e essa é a grande discussão que a gente traz da questão do woke, né? Eles querem fazer uma espécie de reparação histórica dentro da cultura pop, colocando a questão ideológica. E ela deu uma declaração interessante, porque assim, Morgado é fã de Star Wars. Eu gosto. Morgado, quando eu falo Star Wars, você pensa em quê? Eu penso no Darth Vader. Espadinha. Você pensa na... De chocolate. Você pensa sabre de luz, por favor. Você pensa nos personagens. Personagens. Na questão da mitologia. Ela deu uma declaração assim. O que ela falou? Que ela gostou muito de Frozen, né? Ela é uma fã de Frozen. Que tinha algo... Gosto. Tinha algo da relação das irmãs, como não tinha mais um vilão estilo clássico no Contos de Fada, que era vilão e mal. E o amor verdadeiro entre duas irmãs. Não uma relação heterossexual. E aí ela falou, preciso fazer algo assim. Então é assim que vai ser. Basicamente, o universo do Star Wars. E a gente sempre critica isso, porque quando você pega um universo estabelecido, pô, você pensa na mitologia, você pensa nos personagens, os que fizeram sucesso. E essa turma, elas fazem o self-insert. O que é o self-insert? Ela pega a vida dela e quer reproduzir dentro do universo do Star Wars. Forçar a barra. Exatamente. Forçar a barra é o problema. Exatamente. O forçar a barra que é o problema. E aí teve o trailer do Acolyte, da série, teve mais dislike que like. Aí do que você acha, Zuzu, que são chamados as pessoas que estão criticando essa questão machista, por conta da criadora. Exatamente. E isso é. Você é nerdola. O senhor é misógino. Você é um nerdolinho. Mas, senhor, é o problema pra mim nessa questão aí é a forçação de barra. Porque assim, os três últimos filmes foi em cima da Rey, que foi depois. Agora assim, quando você tem uma... Você é nerdola também. Gordaça? É gordola. Puta nerdolão. O gordão, ele come os bonequinhos. Tem que colocar o tempo. Zé Boneco. Seu boneco. Zé Boneco. Ele come o braço do boneco. Hot Toys. Zé Boneco. Tem uns bonequinhos. Bonequinho nada. Tem sim. Boneco de respeito. Não é ficar montando Lego. Bonequinho. Por falar em brinquedo, pega o brinquedo lá que o amigo do Sammy me mandou. Sensacional, o brinquedinho novo. Da Corby Toys? É aquele que liga e faz. Não, não é. Tá lá embaixo, acho. Vai lá, enquanto eu termino aqui. Vai lá. A gente espera. Enquanto eu termino aqui. Vamos, Delari. Ele teve câncer. Sim, é um amigo do Sam. Sim, que fez o boneco do comunismo. Vai sair o Morgadinho. Vai sair o Morgadinho, meu. Ele teve, a mulher largou dele quando ele ficou com câncer. Ele veio aqui contar a história. Sim, é uma história triste. Muito triste. Agora ele tá bem. E ele tem uns bonequinhos. Ele mandou um brinquedo. É que tem um brinquedinho. É o Luizinho. Luizinho, um abraço da Corby Toys. Tem lançamento. O que mais? Não, o que mais? O Alba. Posso concluir? Não, chato. Esse papo é muito chato. Então vamos. Desculpa, esse papo de Star Wars não interessa a ninguém, cara. Não assiste e é isso aí.
Assiste lá o Rufo Stone do velho. O Rufo é um baita colecionador. Não é, não. É sim. Ele tem carrinhos. Não. Tem ele fica brincando de carrinho, ele faz corrida. Hot Wheels. Não, ele tem vários carrinhos, não é verdade? Tem um BYD, ó. Aqui, ó, você pode fazer uma aposta com o Rufo. Tirar um racha com ele. Nos corredores da praia. Velozes e Furiosos. Tem um Lada, velho. Dá um cavalo de pau, dá um cavalo de pau. E o BYD disputando. Um Lada aí, ó. Esse aí não sai, esse aí não sai. Tem que quebrar. Não, ele tá parafusado embaixo. Quebra, aí sai. Lógico que sai. Chama o Delari. Ah, cara. Finge que ele não sabe. É o Lada. Agora o BID. Capitalismo contra o comunismo. Ladinha, lá vai o Lada contra o BID. O BID está na frente. Está na frente porque tem merchan. O Lada não tem. O Lada quebrou. O comunismo perdeu. Ai, meu Deus. Eu vou falar uma coisa pra vocês, viu, bicho? Puta paciência que... Oi, a gente... Você me deu uma ideia agora da gente ganhar um dinheiro, hein? Fazer a corrida de carrinho, a galera faz pix apostando nos dois aí. Muito bem. BYD na frente. BYD na frente. Boa. Hoje tem promoção. Tem promoção esse final de semana da BYD nas concessionárias. Bom. Construa seus sonhos. Tá lotando a concessionária. Impressionante. Eu fui... Quando que eu fui? Semana retrasada. Pô, não dá pra entrar. É? É. Sucesso. Mas isso não vem ao caso. O que, que vem ao caso agora? Acho que fuzil. Vamos parar de falar dessas coisas. Pode tudo ser bem. Ou não? Pode. Ó. Oh. Senhor que manda. Bronca. Não. Você acha que Star Wars é uma coisa interessante pro grande público? É. Né? Bom, se não fosse, não tava lançando. Tem uma não, coisa não, chama franquia gigante. Não é porque você não gosta que não tem Star importância. Star Wars foi lançado em 1976. Tá, mas não parou porque continuou consumindo. Não tá consumindo. Ah, não, não tá não. Tá nerdola. É, não, só nerdola. Yellowstone só que é bom. Pegou pilha. É. Não é, Emílio. É nichado, é porque, né? Não, é porque o Yellowstone tá agora no Netflix. É novo, tá todo mundo assistindo. Não é que é nichado. Pergunta pro fuzil na rua se alguém tá... Mas não é que é nichado, velho. Se o bagulho tá lançando é porque tá tendo só procura. Vocês que gostam disso. Só eu e o Alba. Só vocês. Não, a parte que criaram lá no parque da da Disney lá. Não. A parte que criaram lá, gastaram o bilhão lá na Disney é por causa de mim e do Alba só. Só nós dois vai Disney, lá. Não, tá bom. Então, você acha que todo mundo vai pro parque? Não, ninguém vai. Vai todo mundo pro Orlando. Vamos pro Orlando. Vamos lá ver a Espada Nova. É o Play Center. É três pessoas. Tá bom. R$200 o ovo coisa de acontecendo, tanta coisa falando. Acontecendo no Brasil. R$200 o ovo de Páscoa, você acha que eu vou ligar pro Darth Vader? Ovo de Páscoa, R$415. É um absurdo. Leva ovo chique. Um ovo de Páscoa custa R$415. Mas é o chocolate que o Sammy compra. Não é do Sammy. R$215. Não é de marca, não. Não é de marca. Mais ou menos, é. Não, R$400 é o de marca. Tem algum filme normal? Algum filme normal? Não, a gente foi na pré-estreia da série do The Chosen que eu falei aqui. Agora a gente vai assistir. Não, mas assim, normal. Hoje estreia na Prime o Matador de Aluguel. Que qual tem que é o tem o... Tá certo. Pô, como que é o lutador do UFC? Esqueci o nome dele. The Rock? Conor McGregor. O McGregor. Vai estreando como ator. Nossa. Que o irlandês. Que deve ser uma porcaria. Não. E tem o deve Jake... Deve ser ruim também. Deve ser ruim não. Esse. Não, convenceu, né? Sammy, e hoje, não, hoje eu tô pra ir com o Pirilico Kung Fu Panda 4. Pelo amor de Deus. Não, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, né? É melhor entrar um animal pra ficar nessa. É filme para ir com o filho. Entra o animal. Entra o animal que não tem assunto. Entra a dança do animal. Homenagem ao animal. Hoje eu tô... O que é? Um gato? É um gato sem rabo, mano. É o gato. É o Tom, pô. É o gato louco. É o gato panda. O gato sem rabo. Faz o Kung Fu panda. O gato capado. O gato. Bela bunda. O gato foi cortado. Cortaram o rabo do gato. Pode cortar o rabo do gato? Não. O rabo do gato foi cortado. Atenção. Dá uma estrela, gato. Aí, mostrou a bunda pra mim. Não, dança melhor. Dança melhor. Já foi melhor. Ó. Ó, gato Kung Fu. Kung Fu gato. Kung Fu. Kung Fu gato. Gato dando golpes de Kung Fu. Ó, Daniel Santos. Acertou o olho. Aê. Uma salva de palmas.
para os animais. Você é atendido agora. Pior não. Que ele faz isso bêbado. Salve os animais. Maravilhoso. Ele vem direto, cara. Mano, é muito bom. É muito bom. Ai. Olha, caindo. Olha. Olha, tá torto. Coitado dele, pô. Senta aí, gato. Bonito esse gato, hein? É bonito, é bem feito. Senta aí, senta aí. Não consegue enxergar direito. Ó, Cruz, ó, que elegância. Olha, que gato. É da mesma cor da cadeira. Muito bem. Então não tem coisa diferente? Eu assisti o filme, só que é ruim, Emílio. É desespero profundo. É um filme horroroso. Então eu assisti ontem, eu queria indicar se fosse bom, mas eu... Na Netflix? É, eu vi na Netflix. É bem ruinzinho esse desespero profundo. Então, vou procurar assistir um filme bom, porque tá difícil. Muito triste. Vamos ver aqui, né? Muito triste. Põe aí. O Emílio ia adorar esse desespero profundo, que é tão ruim que ele não ia acreditar. É ruim. É horrível. Eu vi o das abelhas lá. Putz, apicultor. Filme ruim também. Sim. É ruim. Do Jason Statham. Ah, filme bom é do. Ih, lá vem. Leonardo. Esqueci. Leonardo DiCaprio. Não, o do cara lá, pô. Da dupla. Do cara. A vida. Ah, não sabe, deixa. A vida é bela. Esqueci. A vida é bela? Com o... Não tá sabe nem. Para de fumar maconha e me fazer um programa. Tentando acertar. Não, legal você ficar falando de bonequinho com 40 lógico. Anos. É, então não amadurece. Então faz o seguinte. Não, sem briga. Então não, faz briga. O Velhice Geek. Em vez de fazer o linha. O documentário do Erasmo Carlos. Ó, aquele que eu falei, ó, Matador de Aluguel, estreia hoje com o Jake Gyllenhaal, que eu não sei o nome do cara. Gyllenhaal, obrigado. Jalim Rabei. E o Jalim Rabei? Jalim Rabei tá bem. Jake Gyllenhaal. Tá bem, curou de uma gripe agora, mas tá bem. Esse filme é de ação. Esse promete, hein? É lá no Prime. Muito bem. Que tá barato demais. Vamos? Bora pra ele. Ah, esse turista também é ruim, né? Esse australiano. Não, forçado. Então, primeira temporada já começa. É uma porcaria. A segunda é terrível. A segunda é ruim? Tá fraco. Não vou nem ver. Deixa eu falar. E o Bruce Willis tá fraco. No cinema tá fraco. Tá fraco tá mesmo. Tá fraco. Vamos agora ele? Ele está lá. Ele tá na posta. Posso a menor ideia onde. No habitat natural. Ele já está lá? Tá a posta. Link funcionando? Ó, tá no centro hoje. De bombete, foi pra reunião, de bonezinho? Ó, zelador. Tá o que hoje? É? Tá cara sorveteiro. É o porteiro Zé. Vê um chicabão aí. É um sorveteiro? Hã? Um sorvete. Olha. Tá vendo? Boquinha de picolé. Okay, é que bom? É que bom? Sorvete que bom? Boquinha de chup-chup. Hã? De sacolé. Você chupa e depois sobra o sabor. Você chupa e depois sobra o sabor. Depois. Chupa e sobra o sabor. Sacolé. Sacolé do Fufu. Aí está o herói do Brasil. Aô. Fala, Fufu. Usei um pouquinho de... Ai, meu Deus. Latema Ponte Geral aqui, ó. Oh. O clássico joga bolinha, pega bolinha. Isso aqui é milenar. Ao lado aqui também do cosplay do Thiago Ventura, aqui, ó. E a gente veio aqui pro centro da cidade, aonde a gente vai dar um rolê na 25 de março ali. A gente vai ver o maior centro de compras a céu aberto. O senhor quer falar o quê? Queria mandar um abraço pro Emílio. Putz. E recordar ele do... Ó. Oh. Na Noite dos Mares do Sul. Opa! Era repórter lá. Manda um abraço pra ele. Ó. Oh. Muito obrigado. Paulinho, poxa. Eu não entendi o que ele falou. Obrigado, viu? Obrigado. Você amanhã, manda um abraço fuzil. Pro senhor. Tá bom, tá. Obrigado. Mas ele mandou dizer que era o pai dele, não era ele, tá? Não fala assim, não. Me respeita, ô. Aqui, então, Emílio... Ó. Vamos! O que é essa bonita? É a buzina do sorveteiro. É o sorveteiro. Aqui, ó. Chama! Aqui. Aqui, ó. Tô falando com... Vem cá, é loja de fantasia ou promoção? Não, não, ele é assim. É açougue. Fantasia. Fantasia? Céu Anjinho? Às vezes. Não, não. É o açougueiro. Vem cá, o Emílio, hoje a... Não. É o Karate Kid. Não é anjinho. Não, não é anjo, não. É uma coisa difícil da gente saber o que é. Vai ficar em dúvida, vai valer 100 mil reais a resposta. O mosquito da dengue. Vendendo água aí? Não. Fuzil. Ô, amigo. Ó, na 25 de março, o cara não respondeu. É lógico que não vai responder. Tá doando. A pauta é o seguinte, ó. Uma pauta que não tem nada a ver, pra surpreender a audiência, né? Porque aí o pessoal vai falar assim: ah, o fuzil tá na 25 de março, vai falar de preço. Vai... Não, nós vamos perguntar o seguinte: tá acabando a quaresma, semana que vem acaba a quaresma, e a gente quer saber o seguinte: qual foi a promessa que você fez e, obviamente, você não conseguiu cumprir. Tá vendo? É uma pauta que surpreendeu até vocês, que também jamais esperariam esse tipo de pauta. Ó, a polícia ali, e ó. E a gente vai fazer aqui, ó.
Tem bastante polícia aí no centro, hein? Eu acho que eu vou começar perto deles. Pergunta se eles estão fazendo policiamento. Tem bastante mesmo. Tem bastante polícia aí. Aliás, eu vou falar uma coisa pra você. A gente não tá encontrando muito daqueles artistas de rua, muitos artesãos que não têm licença. Porque, segundo até a própria polícia, eles estão fazendo uma fiscalização e impedindo justamente para não ter aquela aglomeração de pessoa para evitar roubo. Mas aí eu vejo, sob aglomeração de pessoa, não faz muito sentido, né? Mas temos que respeitar, porque é estudado isso, eu acho, né? Quero ver você subir correndo aí a ladeira Porto Geral. Quero ver subir correndo aí, você é homem. Último dia do fuzil. Você é homem? O desafio é esse. Tá parecendo um russo. Hoje eu tô mal. Aqui, ó. 25 de março, então, Emílio, pra não tomar muito seu tempo. Não, pode ficar aí. Vai ficar aí. Nós vamos ver o quê? Fica aí, apostos, em dia. Vê se você consegue um iPhone 15 pra gente. Tem a Galeria Pajé ainda? Galeria... iPhone 15? Lá na frente. É no final. Vamos lá na Galeria Pajé. Vamos pra um iPhone. Posso colocar um desafio pro fuzil? Vai lá. Fuzil, vai até a Galeria Pajé, por gentileza. Vira aqui, pô. Peraí, quem foi? Tô ouvindo aqui, pô, aí, ó. Manda um abraço pra aquele cara mais bonito que tá no estúdio, então. Mandar um abraço pro Emílio, xarope. Que isso? Todo mundo ouve. Jovem Pan é um canhão, irmão. Jovem Pan é um canhão. Qual que é o desafio, Guilherme? Ô, fuzil, vai lá na Pajé. Quando você tiver no segundo andar, que tiver lá os coreanos e tal, e tudo mais sem camisa e com faca na mão, grita assim, ó. Acabou! É o Rapa! Vamos pra ver o que acontece. Se ainda esse é um código de vendas lá. Para, você é louco? Por favor. Para, você é louco? Aqui, ó. Mano, isso aqui é maravilhoso. Até eu faço. Por que vocês não pedem chorando? E aí, amigão? Aproveitando aí, tomando estoque. Tá calor, né? As vendas estão boas? Estão, graças a Deus, estão boas. O que é esse aqui? Esse? É o cariri com mel. Caninha com mel? É, cariri com mel. Não, nossa, toma. Pimenta. Uma hora dessa, ó. Tá feio, hein, fuzil? Não, não. Melhor ser boné. Mas você notou hoje, amigo? Tá esquisito com esse boné. Melhor sem. Você vê que ninguém rouba ele lá, ó. Ô, fuzil, então vamos lá. Então você viu que saiu uma matéria aqui? Tem uma denúncia dele. Você viu que saiu uma matéria que as mulheres não falavam com você? Eu vi, me mandaram isso, mas eu já perdi. Vamos ver se é verdade. Alguém mandou isso pra mim, eles mandam. Essa é uma matéria, fuzil, falando que a galera te esnoba na rua. Te ignora. Flávio Fuzil. Eles chamam de Flávio. O repórter Flávio Fuzil. Flavinho Fuzil. Ele foi esnobado pelas mulheres no Dia das Mulheres na rua. Eu vou ver se eu acho que eu vou ler na sua cara. Tá bom, Fufu? Cara de azedo. Então, o fuzil está hoje no centro de São Paulo, na 25 de março. É isso aí, Fufu. Já alguém vai perguntar, onde que tem tênis aqui, moço? Nós. Muito bem. Então é o seguinte, vamos, Zuzi. Durante a tarde, o repórter Flávio Fuzil tentou abordar algumas mulheres na Avenida Paulista. Depois vou ler na cara dele. Na face. Vamos lá, o programa de hoje é fantástico. Opa. Tem um empresário aqui que ele tem uma pauta muito boa. Oh. O nome dele, ele é o produtor. Pedro Gravatar. É o produtor. Ele é venezuelano. Exato. Ele estava na Venezuela, parece que fez um documentário, ele tem muito o que falar sobre a Venezuela. Você está sabendo mais ou menos. Não, eu dei uma pesquisada na pauta, foi na página 3. Ele tem um documentário, por que que ele saiu da Venezuela. Isso. É um cara que viveu. Ele participou já do PAN, no programa antigo. Então é um cara bom aí. Não recordo da face dele. Tem uma fotinho dele? Ele também prepararam tá também. Mostrou a foto já. Não, já? Já mostrou. E? Olha ele aí. Aí! Não lembro, mas parece que é muito bom. Não recordo, sendo honesto. Elegante você. Daqui a pouco tem a Márcia Goldschmidt. Ó! Márcia Goldschmidt também vai estar aqui hoje. Ícone da TV brasileira. Ela é boa pra comentar notícias. Ela faz uma espécie de resenha no Instagram dela. Bomba. Todas as notícias polêmicas. Ela vai lá e dá o seu pitaco. Rendendo bom. Na rede social. Não sei se continua morando em Portugal, um clássico da televisão brasileira, a Márcia da Show. Ou na Espanha. Deu lugar. Exato. Ela acho que era casada com um empresário de futebol. Sabia disso? Ah, é? Curiosidade. É isso. Muito bem. Não divulga muito o marido, acho que ela é mais discreta. Mas aqui então vamos lá? Perguntar. Vamos nessa. Dedê, ó. Partiu? Rapidinho. Tá no esquema? Já. Por que não? Vamos agora. A gente já... É muito bom. Por que não? Opa. Você que manda. Ah, você precisa tirar da mochila? Olha os bastidores. Tem que tirar. Ó, hoje temos várias atrações e vários comerciais. Rufão tá aí. Rufão tá aí.
Mas agora nós temos ele, que vem aqui fazer uma promoção. Sensacional. Max Viril 40 mais. Ah, isso. É isso? É isso aí. É isso? Qual é a promoção que você vai fazer hoje? Boa tarde, Brasil! Oh, eu sou esse é o Max Viril novo. É o Max Viril turbinado. É isso? É isso, é pra fazer promoção relâmpago. Opa, é o seguinte, boa. Eu gosto dessas. Você que quer ter resultado imediato pra melhorar a sua ereção, pra controlar o tempo da ejaculação, Max Viril Power 40 é o produto que vai te ajudar. Promoção relâmpago é o seguinte: até o final do programa tá garantido 70% de desconto no Max Viril Power 40 e os presentes que são o Max Viril Control, que é o que controla a ejaculação precoce, vai ganhar o kit churrasco. Kit churrasco também faz parte. Isso até o final do programa, para quem ligar no 0800-323-5097 tá garantido. Porém, as pessoas que ligarem nos próximos 5 minutos, isso nunca foi feito aqui, vão levar o tratamento completo mais os presentes no preço de funcionário. Opa! O preço que nós fazemos para os nossos funcionários. Opa! É o preço que nós vamos fazer para todos os ouvintes e telespectadores do Pânico que ligarem agora, nos próximos 5 minutos, no 0800-323-5097. É promoção relâmpago, tem que aproveitar. Muita gente sabe como o Max Viril Power 40 funciona, a gente fala aqui constantemente. É um produto natural, não tem contraindicação. Agora ele tem o feno grego, que é um princípio ativo fantástico, que vai melhorar o seu astral, a sua energia sexual e, principalmente, meu amigo, vai melhorar a ereção e controlar a ejaculação precoce. Não perca tempo, é realmente uma promoção que a gente nunca fez, mas são só 5 minutos no 0800-323-5097. O homem não está pra brincadeira. Tem um som de trovão aí, ô Reginaldo? Tem um som de trovão? Trovão. Um relâmpago. Um relâmpago. Será que ele tem na pasta trovão? Ele tem, pasta. Olha lá. Ele é rápido. Opa, ele acha um trovão baixa. Rápido. Você esqueceu falar de testosterona. Testosterona. Opa. Baixou 40 anos, diminuiu a produção de testosterona. Como é que você faz pra recuperar? Fazendo a suplementação com as vitaminas e minerais que tem no Max Viril. Fez a reposição, tua testosterona volta a subir, você vai recuperar a sua energia de uma forma natural e sem contraindicação. Então, tem que aproveitar a promoção. Oferta relâmpago, Reginaldo. Oferta relâmpago durante 5 minutos. Todos os ouvintes que ligarem no 0800-323-5097 vão levar o tratamento completo Max Viril Power 40 pelo preço de funcionário, Brasil. Olá. Tem que ligar agora. É isso aí. Então liga agora. Só 5 minutos. A promoção é pro programa inteiro, mas 5 minutos você tem essa promoção. Promoção relâmpago, Reginaldo! Demorou um pouco. É porque caiu o raio primeiro. Não é aquele trovão essa. Foi lá na cantareira. Demora pra na cantareira. É, chega demorou. Aqui depois. É. Mas a promoção é agora. Promoção é agora. Liga lá, 0800-323-5097. Eu vou fazer um breakzinho rápido aqui pra rede. Daqui a pouquinho tem o Pedro Gravata e a Márcia Goldsmith. Vai lá. Que beleza. Valeu. O que mais? Então. Oi. Vamos pra vinheta? Fazer um churrasquinho lá na tua casa, hein, Zuzu? Você nunca me convidou. Posso falar verdade? A verdade? Nunca me posso convidou. Posso só falar um negócio? Nunca. Você quer que eu fale em rede nacional aqui uma coisa terrível? Só chama elite. Pegou fogo na sua... Na minha casa? Não. Pegando fogo. Aonde? Na sua prega. Na sua churrasqueira lá? Não, a churrasqueira 200 tá lá. Pau, eu chamo, mas... Fiz um jantar muito agradável pra sua pessoa. Ah, maravilhoso. Bebemos um litro de uísque. Lembra? Mas só pra eles. E eu não gosto. Nós dois tomamos um litro de uísque. Saí de lá carregado. Foi um abraçado. Só que ele falou mais do que isso. Foi gostoso. Ele falou mais do que isso. Posso só defender o Reginaldo aqui? Desculpa. Você tá participativo hoje. Cuidado. Não, é que você falou do trovão que tava atrasado. O Reginaldo tava no time. Porque assim, primeiro é o relâmpago, depois o trovão. Ele falou isso. Se você não tivesse tomando um café... Aí, tá vendo? Boa, Reginaldo. Cai mais um, acaba a luz, a Enel não vem. A Enel é bom parar por aí. Acaba a luz, a Enel. É bom não brincar já tem Enel, semáforo que brinca, não tá pegando. A Enel demora pra cacete. Ontem acabou a luz de novo lá no centro. É um desse aí, 30 semáforos já para de funcionar. Max que mais? Viril pra Enel. Pode colocar a vinheta? Pode, então solta a vinheta, começa agora. Olha ele aí, ó. Olha o Zuzu, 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 olha o Zuzu
Estamos aqui nessa quinta-feira do riso, muito simpática. Daqui a pouco tem o Pedrão que vem falar sobre a Venezuela, mas é uma democracia relativa e eu quero que ele aborde esse assunto aqui. Eu vou deixar a pergunta no ar. Você viu o que aconteceu na ditadura da Venezuela? Mandou prender mais de 9 aliados da principal opositora do Maduro? Você tá sabendo? Corina. A Corina. Então essa é uma notícia que a gente vai abordar daqui a pouco com ele. E a gente vai entender qual que é esse tipo de democracia que a ONU, até a ONU, não é muito bem vista na Venezuela. Nada. Madurão mandou a turma embora. E aí a gente já sabe que essa situação política aí, a gente acaba parabenizando às vezes os nossos co-irmãos, né, sul-americanos, mas a gente sabe muito bem o que acontece lá. Mas vamos para as notícias factuais. Boa. O que está acontecendo nesse momento é a história do querido Robinho. Robinho preso? Interrogação. Faço essa pergunta para você. Por maioria dos votos 9-2 do STJ, 9-2, o jogador Robinho, você sabe que ele foi o quê? Foi o quê, Samidana? Foi condenado. Para cumprir todas as instâncias. Isso. Em todas as instâncias. Porém, todavia, ainda precisa, vai passar. Os 9 ministros lá, os que estavam presentes, como vocês falaram aqui, votaram pro pedido de prisão do Robinho aqui no Brasil. Mas ainda tem um tempo para ser analisado. Não é que ele vai ser preso agora. Ele ainda pode recorrer, mas eu acho que parece que vai sujar para o Robinho, vai ficar mais difícil para ele. E estavam colocando a parte pessoal do Robinho, que ele mora lá no Guarujá, o B tá com uma bela residência, que ele tá jogando futebol na praia. Sim. Mas aí fica muito complexo. Mas eu acho que a defesa dele tem os áudios e aí não sei como vai acontecer. Inclusive ele tava jogando, acho que semana passada, futebol lá e a galera começou a vaiar lá. É, já teve a votação, agora os advogados dele vão recorrer. Precisa acabar a impunidade. Sim. No Brasil. A maioria. Pelo jeito uma que coisa boa que votaram ontem, a saidinha. Tem na pauta. Sim. Saidinha. Derrite tava lá. Exatamente. No Congresso. Tá. Palumbo também. Saidinha é o primeiro passo para acabar a impunidade. E o Robinho tem que engana mesmo. Sim, tem mesmo, é isso aí. Pelo que eu dei uma olhada aqui agora, parece que tem um juiz lá de Santos que já decretou a prisão dele. E aí, claro que podem recorrer e tudo mais, mas se for pego, já é cadeia. É. Vai adiar um pouco a prisão, mas parece que tá difícil pro Robinho. O que aconteceu, inclusive, só para fazer um link com o Daniel Alves, né, que teve essa polêmica, que a família do Neymar, o pai do Neymar ajudou, mas parece que o timing, ele não pagou na hora. Então, me parece que o Daniel Alves permanece preso. Então, você tá vendo o que tá acontecendo com os jogadores de futebol. Bom, ontem. Precisamente ontem. Você tá desanimado? Não hoje. Tô, não. Só tô passando com clareza as notícias. É o tom jornalístico. Não imagina. Boa noite. Zero desanimado. Triste. Não tô. Tá. Meio cabrinho. Aconteceu alguma coisa? Tudo maravilhoso. Tá tudo olhar incrível. Distante. Ah. Não, tá tudo tranquilo. É que às vezes vocês estão um pouco mais pra cima. Eu equalizo o programa. Sim, a gente tá muito animado. Vocês estão muito de volta aqui na Jovem Pan. Pra você da rede de rádio Jovem Pan, muito obrigado pela sua audiência em todo o Brasil. Esse é o programa Pânico. Estamos agora com ele, Zuzu, e as suas quentinhas. Boa. Daniel Zuckerman, esse é meu nome. Zuzu é muito carinhoso. Eu já falei pra Dani Miami. Vem aí. Dani Miami. Ó, os alunos da PUC fizeram um piquenaço. Porque tá sem ar-condicionado na faculdade. Sim. Então a turma resolveu, Samidana, fazer esse protesto. Que eu tenho certeza que você, como capeia, professor. Véio. Se tivesse dando aula para as alunas, você ia adorar. Não sei se você ficaria de sunga. Que faculdade tipo que é essa aí? Na PUC. Que é uma faculdade privada. A turma sem camisa, de biquíni. Foi um calor intenso na cidade. Mas Carandiru, velho. Né? Cenas de Carandiru. É. Onde é isso? No Mackenzie? Na PUC. Parece o Carandiru. Porra, as mulheres bem... Minha época, as meninas da PUC eram mais bonitinhas. Não, mas... Tenta... É? Mas é pra render o bloco, sim, né? É pra render. A PUC aqui de São Paulo. Você sabe que falando na PUC, viralizou um vídeo do filho do Benja. Benja tem filho velho? Garotos, adolescentes, parece que ele faz direito lá. Que idade? Deve ter uns 8 anos, 18, 17, 18. Cadê o filho ele faz do Benja? O que aconteceu? Tem algumas manifestações, né, pró-Palestina, e aí fica aquelas narrativas antissemitas. Principalmente em lugares... mais à esquerda. Perfeito. Você viu que nas faculdades teve um menino... Amigos do Hamas. É. Amigos do Hamas. E aí o filho do Benja foi lá e fez esse protesto que eu vou colocar na tela pra vocês.
Cadê o filho do Benja? Tá lá, na 2. É, demora uma eternidade. Já ele entra. Ele entra. Vamos lá. Fala pessoal, bom dia. Hoje é um dia muito triste aqui na PUC de São Paulo. Eu, como estudante de direito, me deparei aqui na região da Prainha, no centro aqui da PUC, na porta do centro acadêmico, um cartaz em favor da Palestina que dizia o fim de Israel de terra ao mar, ou seja, uma apologia ao terrorismo de uma forma brutal e vergonhosa. Então eu e outro estudante de direito, também judeu, nos sentimos a obrigação de mostrar os dois lados dessa história. O lado que apoia o terrorismo... É só para ilustrar. Sami, ele chama Sami, um abraço pro Sami aí. O meu xará. Sami Bach. Sami Bach. Não, eu coloquei xará. Só esse vídeo viralizou, obviamente, internamente com a comunidade, mas é porque nas faculdades estão tendo várias manifestações antissemitas, criaram grupos de WhatsApp também com pornografia e antissemitismo e estão distribuindo isso para crianças. Então é um assunto que a gente fala às vezes de uma forma... Mas às vezes não é manifestar assim, não. Às vezes você tem que ir na polícia, porque antissemitismo é crime. Você vai esperar acontecer. É uma faculdade, né, que todo mundo conhece a PUC. Sim, aí, mas se... eu, na verdade, nunca estudei na PUC. A acho, PUC é ruim, né? Muito... A PUC, as PUCs são independentes. A PUC é ruim. A PUC São Paulo, para mim, é uma faculdade muito à esquerda, então nunca tive vontade mas de estudar ruim. Lá. A PUC eu não é gosto, ruim. Mas cada um, né, tem seu julgamento. Você não acha ruim a PUC? Eu não conheço, porque eu nunca estudei lá, mas não... Não, a PUC tem uma tradição. Mas que tem uma... Teve há 100 anos atrás. É, eu não sei, mas é um bom currículo, o cara fala... Parece que não, não é mais, não é mais. Eu gosto mais de outras, mas cada um tem sua preferência. Você gosta da GV? Gosto da GV, gosto do INSPER. Onde você dá aula, né? Sim. Onde te pagam. Né? Não, não. Eu já fui convidado para várias outras faculdades. É uma tradição. Apesar de você reprovar vários alunos, é uma boa faculdade. Mas eu trouxe essa história aí pra gente debater. Refletir. Né? Refletir o que tá acontecendo. Você falou da saidinha, parabéns pro Derrit, os deputados aí. Você acha que o pois não. Que eles vão acabar com o Hamas? Acho. Você acha? Não, vamos lá. Eu acho que na região de Gaza, isso é muito importante falar... Eu acho que os caras, que os líderes vão acabar. Israel vai ocupar lá e vão acabar. Os caras que estavam lá. Agora, o cara que tá no Catar, os bilionários, os cabeças, não vai ser muito difícil pegar esses caras porque tem muito dinheiro. Pô, cada um tem 2 bilhões de dólares com B de bola, cada líder do Hamas. Inclusive, falando de situações antissemitas, o Sami também me passou. Você teve aquela investigação, né, de terroristas, né? Sim. Parece do Hezbollah infiltrado. E tem unidade no Brasil com foco em judeus, né? Tinha pra fazer um ataque. Lembra que veio essa história? Então a gente fica, às vezes, tem que tomar muito cuidado. E o antissemitismo tá crescendo, porque teve ainda esse ano, lá nas escolas de Harvard, tudo isso, manifestações também pedindo, fazendo antissemitismo com judeus, e as reitoras foram ouvidas no Congresso nos Estados Unidos, e elas não falaram assim, mas isso é antissemitismo? Elas respondiam. Não respondia. Não, depende do contexto. Mas o contexto é esse. Não, mas depende do contexto. Então, é um movimento muito perigoso. Perfeito. Aquela história que vocês falam do cara querer parecer bonito com o discurso, exatamente, ou abraçar uma causa, mas o cara não sabe exatamente o que acontece lá. Muitas das pessoas que estão falando sobre isso, não estariam vivos. Exato. Na faixa de gás. Exatamente. Né? Isso que é interessante. Bom, parabéns pro Derrit. Lindo trabalho do Derrit. Derrit veio aqui, cantou essa bola, então a gente precisa enaltecer o trabalho dele. Foi aprovado aí nesta quarta-feira a história da saidinha, que é tão falada aqui no Brasil. Esse projeto de lei que vai acabar os bandidos que saem. Porém, ela vai seguir, né? É muito longa essa história da saidinha, né? São vários processos, né? É muita coisa. Alguém falou aqui no programa que vai ter um negócio, que se a pessoa tiver trabalhando... Ou estudando. Ela vai poder sair, então... O texto vai seguir para uma sanção presidencial. Então, o relatório da proposta é do deputado Guilherme Derrit, mas tem que passar ainda. Você sabe muito bem que... Agora vai presidente. Pode ser que pode sancionar. Mas aí volta. Ou ele pode jogar pro Supremo. Então você vê que não é um negócio que a gente fala, ó, que legal, mas demora, existe essa burocracia. Mas eu acho difícil porque é a população que pede. Exato. Quando a população pede o. Inclusive, a turma até da esquerda. Isso é o primeiro passo para acabar a impunidade. É o Robinho em cana, cumprir a pena dele lá. Bonitinho. É não ter essa história toda aí. É a impunidade. Se a hora que acabar a impunidade, vai dar uma melhorada aí nas coisas. Perfeitamente. A gente torce para isso, né? Com tanta notícia horrorosa. Emílio, eu posso te trazer uma curiosidade fantástica que aconteceu nos Estados Unidos? Estados Unidos. Você está desanimado hoje. Não estou desanimado. Eu tô achando você para baixo. Eu não tô. Você tá me contaminando, de verdade.
energia baixa. Me contaminando. Não, não, não é. Você conduz energia. Espírito você tá pesado. Muito abaixado aqui. Eu você acho que vou colocar a planta aqui. É melhor. Pode ser. Coloca a planta no benzadinha colo, com a ruda. Você tá. Põe a rudinha atrás da orelha. Ele me passou uma coisa ruim. Tô até sem clima pra fazer o programa. Não, imagina ficar no meio do Gueré e do Emílio. Putz, você sai e cai no chão. É. Verdade. Então vamos pra alegria. Vamos falar igual com o Gugu. O que aconteceu nos Estados Unidos? O Trump versus o Harry. O Harry, você sabe muito bem, da família real britânica. O Trump disse o seguinte, que o príncipe Harry mentiu sobre o uso de drogas no passado no seu formulário que foi pedido no visto para os Estados Unidos. Daí o Trump acrescentou, tudo bem, a campanha. Eles terão que tomar uma medidas apropriadas. O Trump também disse que o Harry, que agora na Califórnia, ele quer expulsar o príncipe Harry dos Estados Unidos. Você sabe que ele, porque ele falou que quando ele foi fazer o formulário, ele usa drogas e não afirmou. Mas de verdade, quem preenche aquilo e coloca lá? Sou drogado. Eu uso cocaína à vontade. Tem uma pergunta maravilhosa também. Você é terrorista? É outra pergunta. Só por isso merecia ser expulso. Pelo amor de Deus, né, velho? Ele fez isso porque tá em campanha. Ele quer expulsar todo mundo. Tem a história dos imigrantes. Não sabia que era o príncipe Noinha. O Texas tá pegando também sobre isso. Agora tem uma que é mais maravilhosa do que todas essas. Qual? Um cara pegou o rosto do príncipe Harry e ele sofreu um hematoma, certo? Sim, certo. Jogando futebol. Eu quero ver se vocês enxergam a cara do príncipe Harry na coxa desse cidadão. Esse que chegou fumou maconha. Vamos ver. Olha lá. Sabe quando é um sinal? Parece um divino, o cara vê uma santa. Vocês conseguem enxergar no hematoma deste cara? É o Harry. É o mais pro vinheteiro mesmo. Putz, cara. Mas tem alguma coisa ali, ó. Eu tô vendo o Jared Leto, cara. Esse nossa, Harry verdade. Também é um fanfarrão, né? Ele gosta de festas, viu? É um fanfarrão, né? Baladeiro. Ele fica dando... Espoleta. Príncipe Noinha. Ah, mas tá fica, certo. Fica dando espaço. O cara é príncipe, pô. Você quer que o cara vai trabalhar? A família real coleciona polêmicas, nossa, parece, né? Mano. O irmão lá do Charles. Lembra que ele foi na festinha lá da ilha? Sim. O príncipe. Ele gostava do... Como é que ele chama, meu Deus? O príncipe. Príncipe de outro país, né? Não, ele é irmão do rei. Irmão do Charles. Que foi pego lá no... Na festinha. Pedofilia, ele foi acusado. Foi acusado de pedofilia. Exatamente. Na lista 17 tem Bill anos, Clinton. 17 anos a menina. Então, tá várias polêmicas. Várias. Mas também não quis dar tanta moral pro palácio de Buckingham que está ultrapassado, né? Não tá? É o príncipe Andrew. O monarca. E o Andrew foi o único que cuidou da véia. Foi. É. Era o único que ligava pra véia. O Andrew, a véia... Foi abandonada. A véia falou o seguinte, o único que gostava de mim era o Andrew, que é o que... Eles tiraram o Andrew. Não gostava só dela, gostava não, também. Gostava da menina também, mas... Ele gostava de tudo que usava fralda. Não, mas ele gostava da véia, porra. A véia, da véia. É, da rainha. Da véia, ele dava o tem fraldinha, ele cuidou gosta. Da véia, limpava a véia. É. Ninguém gosta de cuidar de véia. Isso é uma verdade, amigo. A teoria do Morgado é boa. Por que ele gostava da véia e da menina? Porque todo mundo usava fralda. Tem fraldinha, ele fala vou trocar. Tá certo. E ele enchia a véia de uísque, tá? A véia bebia. Gostava. De gin, tinha um gin. Enxugava, gin. Não é? Bom, voltamos agora. Se ela parar de beber, morreu. Aí, tá vendo? É isso. Vocês querem ir pra onde? Pra economia, porque o Samidana preparou de uma forma muito competente. Eu acho que não, né? Tá meio com sono também. Hoje a turma tá... Todo mundo tá meio com sono. O Sami tá no... Só o gato que tá alegre. Solte a vinheta, porque começa agora... Bom, vamos animar. Gato, dança do gato! Nem levantou. Ele tá preguiçoso também. Muito bem. Olha o que aconteceu. Vocês sabem que o Pix é um sucesso. Todo mundo usa Pix. Agora... 35 milhões de reais foram feitos no Pix em transferências de um centavo. Eita. Ou seja, 3 bi e meio de mensagens de um centavo. O que acontece, Emílio? Você bloqueia alguém, por exemplo, no WhatsApp. Celular. Tá. Aí, a pessoa, para falar com você, manda um Pix. De um centavo. De um centavo e manda a mensagem. Aí pipoca que na no, tela. No Pix você pode pôr a... Mensagem, né? A mensagem. Então o brasileiro... Dá um maravilhoso, velho. Custa um centavo. E Sammy, vai além. Não, isso aí... Você é brasileiro. Brasil. Volta. Brasil. Que gênio, velho.
eu vou falar uma coisa pra você. 3,5 bilhões de mensagens, um centavo. Mentira, por conta disso. Cara. Sim. Eu vou falar uma coisa pra você. Em 2023. O brasileiro, ele é sensacional. Danado, né? Só não é potência porque não quer. O brasileiro é danadinho. Tem gente usando. Ele inventou carro a álcool, carro a cachaça, né? Provavelmente, eles deviam estar bêbados num boteco e acabou a gasolina. É. Provavelmente foi isso que aconteceu. Eles estavam mamados no boteco, era 5 da manhã, e pá, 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 não pegava o carro. Põe um goró aí. Põe um goró. Aí vai botou o álcool, aí funcionou. Ele falou, porra, tá brasileiro. Salva agora... de palmas para o Brasil. O Renan quer complementar? Você falou que... Não, o que eu ia falar, que muito contribuiu pra isso também, é que tem não só nessa questão, mas uma galera usando pra chavecar. Sim. A mulherada e outros rapazes através do zero lá, um centavo, metendo bala. Aí agora os bancos. Novo Tinder. Estão falando que precisa. Mas legal, pô. Não, então. Mas o brasileiro. Então, mas o brasileiro ele também. Ele encontra outros usos. Ele inventa e destrói tudo. É o criativo. Ele é capaz de destruir tudo. Quero ver tudo. Isso em outro país, se funciona. Não tem. Ninguém faz isso. O cara isso. Paga um centavo pra mandar uma mensagem. Sim, mas pra burlar o. E agora estão querendo fazer uma regulação pra proteger os dados também de quem recebe, pra não acontecer esse assédio involuntário a um centavo. Assédio financeiro. É, assédio financeiro. Todos contra a Apple. O que acontece? A Microsoft, o Meta, o X, que é o ex-Twitter, e o Tinder se uniram à Epic Game contra processos da Apple Store. Por quê, Alba? Se você tiver um aplicativo, você faz o Linhagem Geek aplicativo. Certo. E joga na Apple Store. A Apple fica com 30%. É muito. E você grande. Só pode baixar pela Apple Store. Aí teve uma decisão judicial nos Estados Unidos, falou, não... Vocês têm que aceitar também aplicativos externos, é o direito do consumidor. Aí eles fizeram um jeito que no externo cobra 27%. Então eles estão alegando que é um abuso do poder de ser uma gigantesca. A Apple não é exatamente um monopólio, mas é quase nos Estados Unidos. E eles achatam os menores, no caso, os produtores de aplicativo. Claro que essas empresas que estão processando são gigantes, mas não é um problema só delas. Então, isso está acontecendo. A gente fala muito aqui de empresas grandes, mas a gente tem que começar a olhar para o pequeno. A gente tem mais de 6 milhões de pequenas e médias empresas. Em janeiro, por exemplo, 112 mil postos de trabalho foram criados por empresas pequenas e médias. Pequenas empresas, grandes cagadas. Sim, também, mas de 180 mil empregos criados em janeiro, 112 foram pequenas empresas. Então a gente às vezes fica tentando e defendendo empresas grandes, às vezes também com políticas especiais para empresas grandes, mas o pequeno é quem sofre, quem que o gera... Homem o homem falência estava... Hoje ele estava rondando aqui a emissora, tava. Homem falência. Não, o dia a gente falou, o dia agora entrou com recuperação. Entrou com recuperação. De R$1 bi, a gente falou que ele estava... R$1 bi de reais em recuperação judicial. A gente deu aí o homem falência ontem. Fazendo aí o fechamento de concordata. Antigamente chamava concordata. Concordata. Por que mudou o nome? Tem uma questão legal. Eu preciso estudar porque não é a minha praia. Essa é tipo woke, um nome que não cabe não, mais. Não binário. É um nome não binário. Ofensivo. Vocês que ficam, é ofensivo às empresas. A concordata. Vocês falando que eu erro ontem, acertei a taxa Selic, caiu. Meio. Um ponto percentual, foi para 10,75. E a taxa americana se manteve entre 5,25 e 5,5. E o dólar subindo que nem foguete. O dólar. Por que o dólar está subindo dessa maneira? Porque a taxa de juros mantida no patamar mais alto, um dos mais altos da história, atrai pessoas para fazer em dólar. E a taxa Selic diminuindo, você também tem um movimento financeiro de pessoas falando, eu vou sair daqui que não tá pagando tanto. Isso é investimento financeiro, não tá ligado. Você tá tudo investido no América?
Na média, não. Eu tenho uma diversificação internacional, meu amor. Tá brincando com a Europa. Europa. Holding. Tá metendo grana na Sicília. Blindagem patrimonial. É a elite rastaquera. Elite qualquer problema, ó. Primeiro vaza ônibus. Cirilanca. Primeiro ônibus que passar, elite rastaquera sobe, ó. E a gente fica aqui, ó. Emitiu a passagem. Fica o grosso entrando e a elite rastaquera, ó. Mas isso só. Deixa o presente pra gente ali. É isso, Emílio, é isso. Então continuamos de olho. Ah, uma coisa que normalmente no comunicado do cupom eles falam sobre as próximas reuniões. Ao invés de falar que as próximas duas terão, provavelmente, se tudo caminhar bem, uma queda de 0,5%, eles falaram só na próxima. Na próxima, que acontece entre os dias 7 e 8 de maio. Então, aí um alerta que a gente precisa cuidar das nossas contas públicas. E é isso. Aí o fuzil tá ali, ó. Foi curto? Não, curto não. Curto, mas bom. Quatro notícias, tá bom? Tá bom. Tá bom. Não, tá bom. Tá ótimo. Tá bom. Acertou, não. E acertou. Sim, acertei aqui, não erra uma. E estão falando aqui, ó. Já estão. O Delari tá me mandando aqui a audiência. Danilo Máximo. Danilo Maximino. Assistir esse programa está igual o show de Caetano Veloso. Danilo. Eu presente. Deixa eu ver aqui, ó. Você é burro. O João Adolfo. Putz. O cara chama do João Adolfo. O Morgado é o único que peita o babaca do Emílio. Que peito. É o único que tem peito. O João Adolfo. Lógico, ele que tem uma teta gigante pra peito. Já fizeram piada. Aqui está o João Paulo. Tem vomitinho também. Aí está o Mário Henrique. E os precatórios? Oh, um bebê. Que mais aqui, ó? Sammy fala do Bitcoin. Sammy fala do Bitcoin. Bitcoin. Fernando. É uma criançada que participa desse... Não, galera com nome de novela mexicana. Pelo amor de Deus. Por que você fica... Você fica assistindo a... No chat, lendo o chat. O que mais aqui, ó? Ele interage. Você interage aqui, ó? Ele bloqueia, às vezes. Você bloqueia? Hã? Mal bloqueia. Você bloqueia? Por que, hein, Dedê? Se for muito ofensivo. Por que você me manda? Você me manda aí. É você que fica aí? Você que é o cara aqui? Ele é o administrador do chat. Ah, você é administrador? Ele pode ser o ditador do chat. Eu acho muito, muito juvenil essa turma. Ele abre vários computadores. É o Kim Jong-un do chat. É uma turma muito juvenil. Vamos pra onde? Rua. Vamos pra ele? Opa. Diretamente da 25 de março. Aí está o herói do Brasil. Tá esquisito com esse boneco. Tá, é o sol na não cara. Não consigo. É por causa não... do sol, né? Puta, ele tá parecendo o cara do Filadélfia, do filme. Pai. Nossa. Pai, paizão, se é pra tomar sol, vamos tomar com dignidade, irmão. Sim. Pelo amor de Deus. Olha como que tá isso aqui, velho. Olha esse boneco tá é falso? É falso? É só pra manter um. Mas tá falso? É sim. Mostra aí. Sim. Tá fazendo lógico show. Que não. Eu trouxe da viagem. Ah, tá. Da viagem. Pra posso fazer a pergunta pro povo? Vamos lá. Pode manda bala, Fufu. Tudo bem? Beleza, boa tarde. O clássico homem das bolinhas de sabão. Como é seu nome? Lucas. Lucão, hoje a pauta é promessa. Você fez alguma que não conseguiu cumprir e aí você é um bestão por causa disso? É, sim. Tô devendo uma que era parar de fumar. E ainda continuo fumando. Nossa, que frouxo você também, irmão. Né? Então, por que você não largou o cigarro? O cigarro faz mal, irmão. Eu sei. Então não pode fumar. Você tem que falar assim, não quero fumar e largo o cigarro. Não, largo o cigarro. Não quero mais. Dá-se uma cigarro. Toma, aqui, joga fora. Fazer uma... nem tem mais. Só ficou isqueiro só no bolo. Já, você vê que tanto que eu fumei já. Mas você vai largar esse ano? Esse ano, se Deus quiser, eu largo. Então, dá um cigarro pra ele, fuzil. Também. Vai parar agora? Não. Não? Amanhã. E outra coisa. Não, o nosso papel aqui é te ajudar. E é o seguinte, você sabe que o cigarro boa. Faz mal? Tô. Fuma um. Ó o mano da meia aqui, ó. E aí, meu mano da meia? Firmeza? Vendendo bastante aí? Mais ou menos. Mas você vende de par ou você vende de quatro também? Aí você escolhe, né, Fiz? Entendeu? Você pode escolher. É bastante. As caras ali, ó. Quem mandou. Os seus manos que mandou suar. Porque, tem alguma promessa que você não cumpriu? Que turma, hein? Tem, prometi que não ia amar e continuo amando loucamente. É, você, mas você tá sofrendo por amor? Tô, mano, tô sofrendo. Conta mais, quem que é a pessoa? Ah, uma ex minha aí, mano.
Eis, ela já tá com outro cara agora? Não. Não, tá, deve estar, tá, óbvio que tá. Se ela não voltou pra você, ela já tá com outro. Deve estar tá também, né? E te machuca bastante. Porra, dói, mano, dói. Quem foi o culpado, você ou ela, pela separação? Eu. Você traiu ela, né? Não. Não, o que você fez? Você não deu um par de meia pra ela? Ciúmes. Não pode ter ciúme. É, então, agora eu aprendi. Mas boa sorte pra vocês, que vocês possam reatar, tá? É nóis. Obrigado, falou. Tamo junto. Ó, aqui, ó. E aí, meu mano, vendendo aqui, ó, refri. Ô, nesse calor, meu. Ei, nesse calor vende bastante, não vende, não? Ah, tá devagar, rapaz. É Bahia? Bahia é a minha porra, não é assim que fala? Porra! Ei, Bahia, saudade, salva. Alô, Xandão, Zuzu! Diga lá, papai. Tem alguma promessa que você não cumpriu? Promessa? Porra nenhuma, velho. Você é um homem de palavra, é o que você fala que vai fazer. Lá ele? Tem que fazer, tem que ser homem, né, velho? Honrar as calças, velho. Entendeu? Hã? E aí, você firmeza? Então, só passeando aí, né? Ah, tamo. É, tudo bem? Da hora, parceiro. Vocês trampam por aqui ou não? Todo dia. Vocês trampam com o quê? Entrega. Estoque. Mas como que é a entrega? Você pega de alguém e entrega pros outros ou entrega estoque? É cliente, né? Pega do fornecedor e manda pro cliente. Boa, e tem alguma promessa que você não cumpriu ainda? Promessa? Parar de fumar, né? Também, né, mano? É. Um monte de gente aqui não conseguiu largar o cigarro, pai. Consegue. Boa sorte pra você aí, viu? Ah, parceiro, só fala pro papo. É nóis aqui, ó. Vamos tentar atravessar aqui, mano. Olha lá. Ô, Emílio, isso aqui é vida, né, mano? Vovão é vida, né, Emílio? Como eu adoro o povo, né, Emílio? É o sonho de todo mundo estar aí com você, com esse puta calor. Nosso o sonho do mundo é estar na 25 aí, de março. Fazer a promoção. Esse puta sol que tá... Não é, Fufu? Aí, Edu Guedes, vem aí. O Edu Guedes, aqui. Deu. E aí, rapaziada, tudo bem? E aí, rapaziada? E aí, dá a mão pra mim, ó. Responde, dá a mão pra filho, mim. Responde. Ei, deixa eu te falar, como é seu nome? Wellington, irmão. Wellington. Os caras aí gostam de você, pelo jeito, hein? É os parceiros. É todo dia essa zoeira aqui? Graças a Deus, todo mundo. Amém, tá, né? Ganhando dinheiro, vamos pra cima. Não, honestamente, qualquer, né, irmão? Pergunta, boa tarde. Mas eu ia fazer, que você não parou de falar, irmão. Vai, fala, então. Tem alguma promessa que você fez e não cumpriu? Cara, prometi ganhar dinheiro, até agora... Ah, boa! Muito pouco dinheiro, seria isso. Prometi ganhar dinheiro. Deixa eu ver essa camisa do Corinthians aqui, deixa eu ver um negócio. Ah, por que você não compra original? Porque eu não ganho dinheiro com réplica. Você ganha dinheiro com réplica? Lógico, é o modelo da loja. Faz um réplica pra nós com o tema carro. Eu faço. Tem alguma promessa que você fez e você não cumpriu? Não faço, não. Carreza, não cumpri, não. Tem alguma promessa que você fez aí e não cumpriu? Várias. Qual? Vixe, fica até difícil de eu falar. Dá uma olhada ali e volta. Qual? Fica até difícil de eu falar. Não, fala uma. Porra, mano, aí você me pegou, hein, mano. Você tá na 25. Seja bem-vindo, viu? Isso aqui é maravilhoso, mano. Sua cara, Fuzil. E aí, Emílio? Tá bonito. Oi, você me guia? Gostei aí da... Qual que é a promessa? Eu prometi dar 3, não consegui. E o rapaz conseguiu, pelo menos? Ah, ele conseguiu, pô. Tá bem engraçadão, hein? Bota urgente na tela. Bota urgente na tela. Vamos, sai, que é ambulância. Urgente, da Atena. Região da 25 de março. Bota urgente. Ambulância. Motoqueiro foi atropelado. A ambulância tá levando aí o Fuzil cobrido ao vivo. Vai, Fuzil, mais informações. Quem é o motoboy, velho? Já passou. Tira urgente. Volta. Quem foi? Quem foi que foi atropelado lá? A prima dele lá. Quem foi atropelado lá? O que aconteceu? Sim, ele sabe aí, ó. A prima dele? A 25 acontece ali, ó. Passaram por cima? Pode procurar ali que ele sabe toda a informação, ó. Boa, Fuzil. Gostei da 25. Aqui, vamos fazer todo dia aí. Já que você gostou tanto. Melhor animado. Toda informação. Vai fazer um podcast. Vamos tomar barraca. Todo dia a gente vai fazer aí da... Plantão 25. Vai chamar Plantão 25. E ele fica depois do programa no Fuzilcast. Fuzil News. Fuzilcast. Entrevistando a turma. Por mais de uma hora. Fuzilcast. Valeu, Fufu. Não para. É isso aí, Fufu. Deixa eu te falar uma coisa aí, ó. Eu não sei se você ia ler na minha cara ou não o bagulho que você aí, mas eu tenho uma resposta pra essa matéria que você vai. Que você citou aí. Posso dar minha resposta? Qual matéria? Que falaram que ele negócio, da Paulista. Da crítica, que eu passei vergonha. Não, depois você fala, amanhã. Posso dar minha resposta? Amanhã. Participação amanhã. Fora. Deixa eu falar agora, que Opa. É o seguinte. Vamos falar da Páscoa. Páscoa. Que a Páscoa tá logo aí, não é isso? Tá. A Páscoa...
Já é, semana que vem, né? Opa. Eu sei que você ainda não fez as suas compras. E o brasileiro... Você sabe que o brasileiro deixa tudo pra última hora. Ó, o Zuzu, total, por exemplo. Não comprei nada. Alguém já viu o preço dos ovos de Páscoa por aí? Tá caro. Tá muito caro. A gente tinha que mandar o fuzil. Vamos fazer uma pesquisa amanhã. Nos ovos de Páscoa. Bom, o que eu sei é que pra você economizar, você precisa conferir os preços. Vou levar preço para você da loja mais amada do Brasil, que é a Havan. A Havan tem um setor inteiro de Páscoa e hoje começou uma oferta do fim de semana. Começou agora, hein? Ó. Oh. Caixa de bombom Nestlé ou Garoto por apenas R$ 9,99 cada uma. R$ 9,99. Boa. Tem um combo com três barras da Garoto, só R$ 9,99. É muito barato. Na Havan você encontra, além dessas opções, ovos de Páscoa de todos os tipos. Tem até o ovo da Havan, feito com chocolate lá de Gramado, Samidana. Óbvio, você, que sabe, você que agora é um homem, sim, do Sul, sabe que é o melhor chocolate é o de Gramado no Rio Grande do Sul. Você ainda pode parcelar suas compras em até 10 vezes sem entrada e sem juro. Páscoa assim dá para presentear toda a família, não é mesmo? Então visite uma das 175 mega lojas espalhadas por todo o Brasil e você vai conferir. Tem sempre uma perto de você. Só aqui no estado de São Paulo já são 35. Inclusive tem uma em São Bernardo do Campo, na Avenida Piraporinha. Uma loja muito bacana. A melhor Páscoa do Brasil é na Havan, meu querido Zuzu. Que beleza. Que beleza, hein? Beleza. Eu quero um ovinho, não tem, pô? Cadê o ovo? Posso. Não tem ovo. Cadê o ovo? Pega pra você. No pack shot. Vai dar dois pra você. Eu quero um ovinho daquele, de Gramado. Segunda, você dá pra esse pai. Se ele não vender esse final de semana, ele traz segunda. Muito bem. Zuzu. Olha só. Temos aqui o nosso grande empresário, produtor, o mineiríssimo Pedro Gravatar. Uma salva de palmas pra ele. Pedrão, só pra fazer... É gravatar ou gravata? Gravata. É gravata. Tinha um acento... Não tinha acento nenhum. Pedro Gravata. Foi o roteirista escrever. Então, na primeira abordagem, eu vou mostrar o texto pra você, Pedro. Desculpa aqui, foi uma minha falta de educação, mas tem um gravata, eu vou te mostrar. Não tem gravata aqui. Nenhum. Posso mostrar? É gravata. Gravata. Aqui, ó. Aonde tá a gravata aqui, ó. Pega aqui, ó. Isento Guerreiro. Aonde está a gravata aqui, ó. Aqui. No dele tem, no dele mas tem. Aí, então você não corrija no gravata, ar. Gravata. Aí tá errado. Mas você tava lendo a outra página que tava certo? Por que você voltou? Porque eu voltei no primeiro momento. Eu tinha um talk show, né, Emiliano? Eu tinha um talk show. Eu vim aqui há 5 anos atrás. Exatamente. Me entrevistaram, era outro estúdio e tudo. Era o estúdio de rádio. Era o estúdio de rádio. E há 5 anos atrás eu tinha um talk show. Eu vim falar do talk show e do livro que eu lancei. Chama Diário de um Seminarista. E agora a gente tá fazendo vários eventos em Goiás. Chama Festa da Gravata, Bloco da Gravata, lá em Catalão, Goiás. Mas o teu lance era a Venezuela, não é? Era a Venezuela. Eu fiquei muitos anos lá com programa, a gente tinha peça de teatro, tudo isso a gente montava na Venezuela, quando a Venezuela era um país, assim... Que ano foi isso? Isso foi de 2010. Mas já tava 2018. Na merda. Tava na merda. Começou em 2012, quem mais ou menos, a merda. 2012? Foi, quando o Chávez morreu, que começou a merda mesmo. E começou aquela imigração em Boa Vista mais ou menos em 2016, 17. E até hoje os caras vêm a pé hoje, de lá. Até hoje. Que Boa Vista... Saiu 6 milhões. 6 milhões de pessoas saíram da Venezuela. 7 milhões. 7 milhões já. É o maior... 7 milhões. Mais do que na guerra da Ucrânia. Mais do que na Síria. É a maior migração de outro país. É. E assim... A gente ainda tem uma vantagem porque o Brasil não é um país que fala espanhol. Então esse não é o primeiro caminho que eles fazem. Eles vão para Colômbia, para o Peru. Alguns para a Espanha. É, mas lá em Boa Vista ainda tem 12 campos de refugiado. A gente acha que campo de refugiado é coisas lá do Oriente Médio e de outro. Não, mas em Boa Vista tem vários campos de refugiado. Turma passa fome. Isso. Ele tinha um talk show tipo Gentili lá na Venezuela, sim, né? Ele entrevistava as celebridades, políticos. Todos, todos. Como funcionava até o momento a liberdade, né? Pra você entrevistar a turma. Então. Você batia, né? Eu batia. A gente até chegou... Eu me espelhava até muito em vocês. A gente até chegou a fazer... Que merda, hein? Por isso que foi bom que aconteceu. Por isso que acabou. Por isso que acabou. Nem a Venezuela aqui. Acabou. E a gente fazia... Eu cheguei até a fazer uma ligação ao vivo pro
pro secretariado do Maduro na época, e foi uma loucura. Mas a gente, como eu comecei na internet, antigamente a internet era muito, ainda era uma terra assim, muitos, ninguém conhecia muita coisa, eu comecei em 2012 no YouTube, uhum. Então era muito livre. Mas eu fui pra televisão. Aí na televisão me grampearam. Eu fiquei uma temporada, porque lá também eles falam por temporada. Entendi. Como se fosse seriado. E aí eu fiz 6 temporadas. Oh. É, agora, agora eles vão começar a pegar no pé de internet, né? Sim, o Maduro ele Você tá sabia que um em cada 5 brasileiros só assiste o YouTube, não assiste mais TV? Um em cada 5. Não sabia. De consumidor de... Mudou, né? Um em cada 5. Audiovisual. Sim. É muita gente. Sim. Não, é. Ninguém mais vê televisão. É isso mesmo. Eu acho que eu até me incluo quase, assim. Não, não vou falar que eu não vejo mais televisão, mas eu... 80% do conteúdo é de internet que eu vejo, assim. Mas é, acho que também por causa de tudo que está acontecendo no país e toda a América Latina, né, Emílio? A gente fala muito do Brasil, mas eu acho que México está vivendo também um pouco de uma confusão. É, a Argentina saiu de uma agora, né, praticamente. Então eu acho que o pessoal, a internet ainda é um pouco livre. É. Disso, de informação que você pode buscar, às vezes falsa e às vezes verdade também, né? É. Ô Pedro, tem você que pesquisar. Você que conviveu ali com os venezuelanos, a gente aqui de fora, a gente tem a sensação que tudo acontece muito rápido, né? Tudo Sim. acontece muito rápido para a situação que a Venezuela se encontra hoje. Sim. Como é que foi na tua perspectiva e também com os venezuelanos que trabalhavam com você, essa mudança da Venezuela? Quanto tempo tomou e quanto foi que o povo começou a perceber e quando começou a perceber já era tarde demais? Mas, assim, 2014 foi quando eu acho que chegou o limite. Que aí você não encontrava absolutamente nada no supermercado, não tinha pasta de dente, papel higiênico. E aí não dava mais pra sair do país, fazer passaporte. Porque também travaram a confecção de passaportes. É, eu acho que foi aí, 2014 a 2015, que falou, poxa, aí isso aqui já não dá pra ser habitável, entendeu? E não tinha comida, não tinha absolutamente nada, não tinha pasta de dente, não tinha nada, não tinha um básico. Foi mais ou menos por aí que a gente começou, não tem volta, né? Fazer um breakzinho pro Dedê. Dedê que era um break agora, então vou fazer pra Rede Rádio. A gente Maduro. Tá aqui, ó, com gravata. É gravata com 3 As no final. Não. @ gravata... É a marca dele, ele tinha gravata. Gravata. Nossa. Que nem tem aquele da Jovem Pan, do Rio, Rodrigo Viga. Sabe o Rodrigo Viga? Do Rio. Um Rodrigo Viga. O dele é gravata. Praticamente. @ gravata, você entra lá nas redes do nosso querido Pedro Gravata aqui na Jovem Pan. Vai lá, Reginaldinho. Pedro, você falou que piorou as coisas com o Maduro, mas o Chávez é um ditador. Assim. Sim. O que que teve diferença com o Maduro? Porque eu também não acredito que o Chávez deixava ficar falando mal do governo ou tinha essa liberdade, assim. O que que você sentiu nessa migração? Claro que o comunismo, né, seja por causa da Rússia, ele tirou dinheiro, né? Sim. Não só a Venezuela, mas Cuba. Mas comparando o Chávez com o Maduro, por que que você... Eu fiquei com a impressão que você preferia o Chávez. Não. Chávez era um querido. Era um querido. Não. Eu gostava da boina vermelha. Não é do que o Chávez também era um querido. É porque o Chávez dava conta de controlar aquela ditadura que ele impôs. É, o Chávez, claro, também fechou um canal de televisão, fechou um canal. E abriu canal. A Telesur. Foi. Que é uma bosta. É que é horrível. Uma porcaria. É Telesur, acho que é o pior canal que existe. No mundo inteiro tem essa porcaria. Ele parece amador. É um canal que parece. É um canal amador. Horroroso. Horroroso. E, assim, quando o Chávez morreu, acho que perdeu aquele certo controle. Porque foi questão de 2 anos, tudo acabou no país. E, assim, eu comparo muito Maduro com a Dilma. Porque ele não tinha um discurso, não falava coisa com coisa, não tinha nexo. E as pessoas não acreditavam nele. Mas também foi logo quando começou a internet. E aí eu acho que a internet já começou também a contrariar o que os pensamentos dos chavistas, né? Apesar que tem chavista ainda na Venezuela. E por que você foi pra Venezuela? Milho, quando eu cheguei lá, era uma terra de oportunidade. Eu... tinha muito dinheiro, sabe? Tudo que você montava na Venezuela dava dinheiro. Eu fiz uma festa lá, ganhei muito dinheiro. Fiz um documentário chamado Caribe em Paradise,
que era eu numa moto mostrando toda a Venezuela. Então era um país muito virgem, muita gente não fazia as coisas lá. Por exemplo, o primeiro programa de talk show foi o meu na internet. Então eu falei, cara, aqui eu vou me instalar e vou me dar bem. E fui, fiquei. E fiquei durante esses longos anos. Eu não falava uma palavra em espanhol quando eu cheguei lá. Mas foi muito bom, muito bom. Assim, não tenho. Foi bom enquanto. Venezuelanas maravilhosas. Miss Venezuela. Ah, eu sou casado. Você é casado com uma venezuelana? Não, com uma brasileira. Uma goiana, a Patrícia, deve estar nos assistindo. Coitado. Um venezuelano. Ela é minha filha, coitado. Jade. Se ele ia falar, sou casado com um venezuelano. Eu também achei. Um rapaz. Com um rapaz. Um venezuelano. Maravilhoso. Moreno. Pablo. Lorenzo. Não, eu sou casado Lorenzo. Com a Patrícia, que está nos assistindo. Um abraço. Ô, Patrícia. Te amo. Patrícia. Você estava falando da internet. E quando é que você voltou? Depois. Eu voltei em dois. Eu voltei logo em seguida. Eu acho que eu vim pro Pânico. E aí eu voltei, eu fui pra lá e aí já saí de. Fui pra Boa Vista, fiquei um ano em Boa Vista, uma cidade maravilhosa. Boa Vista eu amo de paixão mesmo, uma cidade que eu gostei de viver. Muito bem planejada, mas claro, tava com todos aqueles problemas da migração. Da migração. Né? Como que você tá numa cidade. Capital pobre, né? Como você tá numa cidade de 300 mil habitantes e chega a 100 mil. É difícil, não tem como, né? E depois foi em 2019. Você é aventureiro, né, o gravata? Agora eu dei uma parada, eu tenho uma filhinha agora. Você é mineiro? Sou mineiro. Assumido. Sou mineiro de morada. Mineiro tem esse espírito, né? Tem. O mineiro tem um espírito assim, fora. Aventureiro. Tem muito mineiro no mundo, né? Nos Estados Unidos. Gosta de viajar. Tem cidades, é só mineiro lá. Tô ligado. No estado, acho que Boston é quase. Tomar é só mineiro lá. Governador Valadares. E agora você tá fazendo o quê? Agora eu tô com eventos. Chama Festa da Gravata. Boa. Da Gravata, já convidei o Zuckerman. Vamos lá. Vou com ele, vai ser. Catalão, Goiás. Eu tô velho. Não, mas daí, a gente pega um camarotezinho, você senta pra morrer, faz uma dancinha. Leva o Bola. O Bola bonitinho. Não, mas bola agora é bom. Eu tô quietinho. Leva o Bola e o Carioca agora. É, o Carioca agora deve ficar bom. Festa da Gravata, compadre. Melhor festa que a gente já viu, compadre. Essa festa aí bomba, meu irmão. Gravata. Festa, Milhão. Você tem que ir, Milhão. Conseguiu o camarote Gregucho, compadre. Vamos lá, pô. Vamos levar. Pô, agora me animou. Tava desanimado. Eu quero ir na fé. Você vai nada, você é um pau mandado. Sou nada. Eu mando na minha mulher, meu irmão. Ligo agora pra ela e falo: vou com o Emílio. Vamos ver se a gente não vai. Você que é frouxo, vai pra granja lá. Pesca e pague, não sai do croque. Eu não. Precisa tirar a camisa, compadre. Eu agora vou no pesca. Tira a camisa. Tira a camisa, pô. Deixa eu fazer uma pergunta que eu tava na minha cabeça e eu produzi ela. Você tava falando da internet, da onde você também navegou muito bem. Sim. Se você pegar os políticos, estão usando essa ferramenta com muita habilidade. O Maduro, eu tava vendo o Instagram do Maduro, e ele é muito queridão, tem as imagens aí do Maduro no Instagram dele. Sim. O povo cai nesse bico doce do Maduro, olha lá, ele tá produzindo vídeos jovens, sabe, meio do TikTok. Estamos de volta à programação, mostrando o Instagram do Maduro. Me espanta saber que as pessoas têm acesso. Ninguém gosta do Maduro. Sabe quando o Boulos faz um Instagram? O Hugo Chaves, os caras gostavam do Chaves. Eu sei, mas ele tá na rede social sendo jovem agora. O Hugo Chaves tinha uma oratória muito boa. Você sabe que tem um documentário do Oliver Stone? O Oliver Stone é um puta canhoteiro, sim, né? Comum, opa. Bala. E tem um documentário dele do que ele vai com o Hugo Chaves, ele vai de jipe. O Hugo Chaves, ele pegava o jipão dele, era tipo o Bolsonaro. Caía na gandaia. Ele pegava lá, vai jogar sinuca com os caras, ia nas quebradas com o povão. Sim, eu sei. Não tinha conversa. Os caras amavam o Hugo Chaves. Sim, sim. E esse aí, ele pegou carona. Ele fala que ele recebe o espírito do Hugo Chaves. Passarinho. Ele fala que ele vê os passarinhos. Ups. Os passarinhos. Mandam mensagens do Hugo Chaves. Mas é isso. Ele faz isso no discurso, esse picareta desse gordo. Baita, bota o gordo aí na tela. Oi, o gordo. Bota o gordo aí. Olha a dancinha do Maduro. É o único gordo da Venezuela. O baile do gravata. O gravata saiu de lá, só sobrou nem o Maduro. É o gordo dançante. Não é isso. Verdade. Mas eu falo isso com a minha esposa também, que ele é o único gordo. É o único gordo. Mas a turma não cai na dele. Não, muito pelo contrário. O povo inteiro. Não, já foi, né? Já. Não tem como. É uma migração de 7 milhões de pessoas. Cada acho que todo mundo tem um parente que migrou. Eu digo pelo benefício. Você acha que ele vai cair? Difícil, amigo. Difícil. Muito difícil. Por causa que ele vai candidatar de novo. Lá não tem eleições limpas. Lá tem também os chamados coletivos, que são as pessoas que amedrontam as outras na rua. Que vivem nas favelas. Isso. Né? Que saem e amedrontam. E se você for contra, elas são pessoas. Assim, como fala,
pessoa civil, né? Isso. Mas, meio uma milícia. Isso, meio uma milícia. É meio uma milícia. E aí ele levava... Ele tem essas pessoas na mão. Levava um frango e uma mortadela para cada morador da perícia. É. Mas o Madurão é... Que coisa, ele é, né? Ele é malaquia. Ele é complicado, ele não tá em como. Mas você não acha que todo ditador, ele cai pelas mãos do povo, né? O povo que derruba o ditador. Emílio, mas o pessoal, o povo da Venezuela é um povo muito pacífico. Posso dizer, eles fizeram manifestação, até fui nas manifestações. Convocamos alguma na época que eu tava no hype lá na Venezuela. Mas é um povo mais pacífico, não é um povo que vai brigar, xingar. Eu acho difícil, acho muito difícil. Eu já tive, como se fala, já fui muito otimista quanto a isso. Acho que quando Juan Guaidó tava... Guaidó sumiu, né? Guaidó sumiu. Pois é, ele tava, acho que faltou ele puxar a quinta marcha. Tá em Miami. É igual a Rússia. Tem muito venezuelano rico em Miami, né? Muito. Acho que Venezuela é um dos países que tem mais bilionário na América Latina, se não me engano. O Sami também é bi. Você sabe que aqui no Brasil... Aqui no Brasil, os bilionários também estão se mandando. Não, Sami. Nós vamos trazer o cara aqui, ó. Quem? Nós vamos trazer aqui o amigo do Sam, faz consultoria. O Roberto Spiegel. Quer dizer, não marcou a pauta? Pô, sei, falta de compromisso. Essa pauta aqui também, a Paulinha marca o que quer, o que ele ajuda brasileiros a se mandar. Tem uma agência do pessoal que quer se mandar para vários países. Por insegurança. Então, inclusive, né? Em Miami, o que tem de Venezuela? Porque eu falo o seguinte: tem pra caramba. Eram os cara ricos de antigamente, sim, né? Que foram embora. É petróleo, né, Emílio? Lá é a maior, se eu não me engano, é a maior, não é, Sam? Sam vai saber. É, mas eles quebraram lá a PDVSA, né? A PDVSA tá sucateada. O governo. Mas ganharam muito dinheiro, sim, na época. Então, assim, é muito rico. Lá tem cidades que você fala, o que, que é isso? Isso não é Venezuela, parece mais a Suíça. De tanto que é perfeita. Agora isso? Isso agora. Tem um lugar chamado Leiteria, que você fala, o que, que é isso? É onde tem uma das maiores frotas de iate do mundo. É lá. Então, assim... Tem a parte rica, não tem classe média, e tem a parte pobre. Cara, é rico e pobre. É rico e pobre. E, por exemplo, o turismo na Venezuela. É, lá tem uma ilha chamada Los Roques, que eu nunca vi nada igual. Puta, na minha vida. Puta, é maravilhoso. Vida. Tem que pegar um teco-teco. Tem que ter aviãozinho de teco-teco. Tem que ter aviãozinho, não. Tem o Caribe, né, Venezuela? É, no Caribe. Que é não, Los Roques. Isla Margarita. É, perfeito. Los Roques é lindo. Mas é difícil chegar. É, você tem que pegar um avião em Caracas, um avião para 6 a 7 pessoas. É uma coisa tranquila. Um avião com a companhia de Caracas. É básico. Uma manutenção. Maduro Airlines. Maduro. Tem a foto do Maduro fumando um charuto assim na porta do avião. Piloto Che Guevara. Mas é 20 minutinhos, é coisa rápida. Gravata, quero que agradecer sua presença. Fala da sua festa. Tá. Festa em Catalão, Goiás, uma cidade maravilhosa. Catalão, para quem não conhece, Catalão é uma das melhores cidades que eu já morei, igual Boa Vista, que é muito boa, a administração também do prefeito de lá, de Belias. E assim, é perfeita, é uma cidade muito, mas muito bonita mesmo. E eu tô com a festa da gravata, que é dia 15 de julho. Eu gostaria de chamar todos vocês para... O que é? Uma balada? Tá, é uma balada espetacular? Tem DJ? Show? É, o ano passado a gente levou o Alok. Oh. Então assim, foi Alok e Murilo Huff. Então tem o DJ e tem o sertanejo. Tá. Esse ano ainda a gente tá mexendo os pauzinhos, ver quem que a gente vai levar. Boa. Mas é uma festa muito grande. É bomba, eu vi ali no Instagram lá. Se levar o Brink, o Morgado vai. Comercial. Eu vou. Cadê? Dia 15 de junho, a gente tem no segundo semestre o Bloco da Gravata, que é um carnaval fora de época, que a gente faz em Catalão também. Leva um carnaval pra Goiás, porque Goiás é difícil o carnaval, o pessoal é sertanejo, né? Goiás é espetacular, né? Tá muito bem. Que lugar bacana, né? Tá muito bem, bem administrada, tá muito bom lá. É muito seguro, né, Emílio? Eu sei que vocês entrevistaram. É outro Brasil, né? Eu acho. Tá muito bem lá. Amo Goiás. Obrigado, viu? Valeu, Gravata, pela sua participação. Obrigado a vocês. Ó, entra lá no Instagram, Gravata com 3 As no final, ó. Gravata. E Festa da Gravata, que vai estar rolando aí no mês de julho pra você. Conversamos aqui com o Pedro Gravata, essa simpatia, Pedro. Aqui na programação da Jovem Pan. Daqui a pouquinho tem a Márcia Goldsmith aqui no programa Pânico. E agora aqui está este homem, senhoras e senhores. Boa. Uma presença ilustre neste momento, que aqui está aí ele, que vem conversar com a gente, que é o nosso
querido Rufo. Ó quem veio aqui hoje. Com convidado. É, com convidado. Falão. É isso, o Rufo? É isso aí. A gente tá tranquilo ou não? Mobilidade, não, muito tranquilo, Emily, principalmente para escutar as novidades aí que o Pablo Toledo, que é o diretor de marketing da BYD, tem pra gente. Sabe que a BYD sempre traz alguma novidade. Você fala, pô, eu gosto dessas coisas que esses caras trazem, né? Então hoje tem uma grande novidade aí também, né, Pablo? É isso, já tá aparecendo. Boa tarde, Emílio. Tudo bem, Pablão? Boa tarde pra vocês. Saudade de você. Cadê o Baldi? Derrubei. Baldi, você derrubou. É bom. Eu acho. Tá? Boa. É isso aí. Tá falando muito. Fácil, hein? É isso aí, Pablão. As condições da minha cabeça, vou fazer as promoções. Aí sim. Boa, é isso, né? Mostrar quem manda. O gerente ficou louco. É isso. Porque é o seguinte: última semana do verão. A notícia que ele vai dar é quentíssima para você. Para você que está acompanhando aqui, ó, o Pânico. Para você que está na internet, para você que está no rádio. A gente vai conversar agora com ele, este homem que é o diretor de marketing e comunicação da BYD, que é o Pablo, que vai trazer as notícias. Boa. Mas antes disso, eu gostaria de falar dos benefícios que essa empresa tem com o mundo. Com o verde, não é isso? Tem esse compromisso, né? Esse compromisso. A BYD tem esse compromisso. Sim, nossa missão global é diminuir a temperatura da Terra em 1 grau. Pelos dias que a gente está vivendo, podia ser um pouquinho mais, né? Porque você vê o efeito prático, né? Do descuido que a gente teve com o planeta, essa temperatura elevada, o calor é gostoso, mas é acima do normal que a gente está vivendo. E com a eletrificação da frota, com a captação de energia em painel solar, com todo um ecossistema de energia limpa, a gente acredita que a gente não é só uma operação comercial, tem um propósito e um compromisso de liderar uma revolução verde. Esse é o futuro, Rufo, você que está, que acompanha no mundo inteiro, você está no mundo inteiro nesse... É o que eu sinto assim, globalmente, Emílio, é uma conscientização pela saúde do planeta, mas isso não pode caminhar de maneira solitária, né? Não pode ser um Forrest Gump fazendo uma história dessa. Tem que caminhar junto com o conceito que a BYD trouxe para o Brasil, que é da democratização. Eu sempre comento que o discurso é muito importante, a saúde do planeta é muito importante, a BYD está trabalhando nisso, mas ela traz junto com esse conceito, a democratização do consumidor conseguir fazer um mergulho no universo da eletrificação. E com uma capilaridade muito grande. Eu vejo até assim, não sei se o Pablo concorda comigo, mas essa chegada da BYD, ela veio em ondas, né? Uhum. A primeira, e que causou um grande impacto, foi o próprio Dolphin, que não só ele trouxe uma onda de tecnologia muito grande, da imersão, como você fala, do Rallys Afegão aí, do Simples Afegão, conseguir entrar no universo da eletrificação, mas também de mexer com o nosso mercado. Sim. E mexer com o nosso mercado, achatando o preço do mercado, muito mais viável para todos, ou seja, a população acaba se beneficiando também dessa chegada da BYD. E uma novidade que a gente não tinha colocado aqui ainda, Emílio, na última participação que estava o Baldi, a gente falou muito desse investimento de 3 bilhões em Camaçari. Sim, que é a fábrica. Então, que é a fábrica. Na fábrica, no polo industrial de Camaçari. Nessa semana, né, Pablo, esse investimento aumentou em 83%. Os CEOs estiveram lá, o Baldi esteve lá e passou de 3 bilhões para 5,5 bilhões. Caramba. Sim. É, não estão brincando. Os caras não estão... Não é mudou o mercado, né? Mudou então, o mercado. Então, mudou o mercado está mudando e a gente vê muita dúvida na internet, principalmente da internet, porque a internet é um negócio que vai entrando lá. Sem regra. E a gente já teve várias experiências de carro elétrico. Inclusive, os primeiros carros do mundo eram elétricos. Sim. Se eu tiver 1900, tinha carro elétrico. A grande mudança foi o quê? É a bateria. Foi a bateria, que a tecnologia da bateria, que fez essa mudança. Porque eu estava vendo um rapaz, eu acho que nem é propaganda. Ele saiu de Brasília, é um BYD. Ele estava em Brasília, essa vanzinha da BYD, sabe? Esse maiorzinho. Ele saiu de Brasília e falou, eu vou até São Paulo, vou ver aqui como é que eu carrego. Ele saiu de Brasília, carregou em Uberlândia e veio para São Paulo. A gente tem caso, Emílio, de Vitória, São Paulo, sem parar. Sem parar. Com o nosso híbrido plug-in, o Song, que está aqui atrás de vocês, sem parar. É, desceu no Porto de Vitória e foi registrando isso. É uma autonomia de mais de 1.100 quilômetros combinada a eletricidade com a combustão. Mas esse aí era só elétrico. Então só elétrico. Foi o Yuan.
Yuan, né? Ou Yuan, é. Ou era só elétrico. 100%. Uma parada. Uma parada. Aí o que ele faz? Uma parada em Uberlândia. E depois ele veio até São Paulo. Ele vem pela logística, Emílio, que hoje existem alguns aplicativos, um deles é o PlugShare, que você consegue fazer o seu mapa da eletrificação, a sua rota. E ele te indica naquele caminho quantos pontos de recarga você tem e se ele está ocupado ou não. Como a gente falava de infraestrutura, esse cara hoje, para entrar no universo da eletrificação, ele precisa de confiabilidade. Então, além dessa história de Camaçari, a BYD fechou no mês passado um contrato com a Raizen Power, aumentando essa estrutura de eletrificação com mais 600 postos de recarregamento. E aí, acho que em 8 capitais, não é isso, Pablo? E amanhã tem mais, viu? Amanhã a gente lança uma linha de carregadores para casa e para o comércio, para shopping, para supermercado, e com um anúncio bomba que eu ainda não posso antecipar. Essas ondas. O que me impressiona são essas ondas. Você imagina que os caras chegaram no limite deles, olha, a gente já está preparado, não. A cada semana vem uma novidade. Vem uma tecnologia a mais ou um aumento de infraestrutura. E antes de você até falar para a gente desse Electric Day, uma coisa bem legal é exatamente quando eu faço a comparação, e faço isso nas matérias aqui na Jovem Pan, quando a gente fala, por exemplo, do Song Plus e do Yuan. Um é um SUV, é esse que vocês estavam comentando, com 1000 quilômetros de autonomia. O Song Plus é isso, é o híbrido. Que é o híbrido, que se você for fazer o comparativo, ele dá mais ou menos uns 30 quilômetros por litro, mais de 570 litros de capacidade no porta-malas, e o Yuan, que é o 100% elétrico. Os dois... Tem o mesmo preço. Exatamente, Emílio. Para quê? Para que o teu limiar, ou seja, o teu bolso, não esteja em jogo aí. Você vai escolher pela demanda que você tem. Ou você quer esse carro ou outro. Puxa, mas esse é mais caro, não é isso, Pablo? Esse é mais barato, não. Os dois têm exatamente o mesmo preço. Então, a democratização dos preços para achatar esses preços e ficar mais viável, ele não é só do line-up completo em relação ao nosso mercado, mas também entre dois produtos muito similares. E aí você escolhe híbrido ou 100% elétrico. Muito bem. Até experiência. É isso, Pablo? É isso. E com condições especiais. O que você vai... o Mega Electric Day. Mega Electric Day. Vai acontecer sábado. Sábado. Opa. Sábado, hoje é quinta, tem sexta e tem sábado, vai acontecer em todas as concessionárias. E ó, tem aqui um QR Code, você pode entrar, você vai achar a concessionária mais perto. E vai muita gente. Como tá? Emílio, segunda-feira nós abrimos, terça-feira nós abrimos Natal, sexta-feira agora tem Santo André, sexta-feira também no Tatuapé, na Serra do Japi, a Austin. Então, achar um BYD não vai ser, uma concessionária BYD não tá vai fácil. Ser, não vai ser difícil. Nós temos modestamente a melhor rede do país, o Rufo, que é o especialista, sabe, estamos conectados com grupos muito importantes e as condições são ótimas. Como o Baldi não veio também, eu vou soltar mais então coisa também. Qual é a promoção? Vamos lá. Dolphin, BYD Dolphin, que é o elétrico mais vendido do país. Tá. BYD Song Plus, o híbrido mais vendido do país, com seguro grátis. Tá. Esses dois carros com seguro grátis. Há quatro modelos envolvidos na Mega Electric Day. O Dolphin, o Song, o Yuan e o Seal. Esses carros todos estão com seguro grátis, mas eu queria reforçar aqui que o Dolphin, que é um campeão de vendas, o elétrico mais vendido do país, e o Song, o híbrido plug-in mais vendido do país, estão com seguro grátis. Nós ainda vamos dar carregador wallbox. Na compra do BYD Dolphin. Você carrega em casa. Você carrega em casa. Que custa 10 pau. É um quase 10 pau. Não é por aí? É 10 pau. Que é o bala. Aquele. Aquele. Já coloca na tomada direta. Isso. Na tomada direta é o carregador portátil. O wallbox você conversa com o síndico do seu prédio, você coloca em casa. Tem um consumo de energia. Cada carga equivale ao custo de um banho. Um chuveiro elétrico. É um quinto. Do custo de você colocar combustível. É isso. Entendi. Dolphin, Yuan e Seal ganha o wallbox para colocar na parede de casa. Opa. E carregar. O carregador portátil nós vamos dar para o Dolphin e para o Song. E aí você foi para uma pousada, não tem carregador, tomada... Aquele portátil no 220. 220, deixa lá de noite, de manhã tá bala. O Dolphin e o Song tem isso. E taxa 0,99 e documentação grátis para esses quatro modelos. Dia 23/3, só sábado, mas como
como o Baldi não veio, acho que eu posso esticar, né? Claro. Se é ouvinte do Pânico, tá. Agora... Atenção. Atenção. Se estiver vendo a gente aqui agora, pode ir na concessionária hoje, que essas promoções estão valendo. O Mega Electric Day é sábado, tá. Mas pro ouvinte da Jovem Pan, pro público do Pânico, hoje pode ir hoje. Quinta-feira. Pode ir hoje. Hoje e amanhã. Pode hoje e amanhã. Então, se você é ouvinte do Pânico, todas essa promoção aqui, ó, uma promoção especial para você, ó. O Electric Day, que vai ser no sábado, mas para você que é do Pânico, o Pablo tá garantindo hoje e amanhã. É isso. Pô, gostei. E sábado? Agora, e sábado, e claro. E os carros são bonitos, hein, Zuki? Os carros são lindos. São todos lindos, têm a mesma, né, tecnologia, cara, isso que é o mais legal, né? O Sil é maravilhoso, eu, né? O Sil é da diretoria. Você se apaixonou desde o começo pelo Sil, Emílio. Não, e o Zuki falou, pô, quanto que a gente vai testar esse carro? Tô, né, querendo, hein? E imagina esse carro com seguro grátis, né? Não, isso faz uma diferença. O seguro tem tá seguro bem grátis. Caro, velho. Um ano de seguro. Um ano de seguro, sim, grátis. Um ano de seguro grátis. Pô. É. Eu tenho visto bastante a van. A van não, é um SUV, né? SUV. É um SUV. Híbrido, Plus, Seal, Dolphin e Yuan. O Fão tá falando que tem mais coisa. E tem uma facilidade nas revisões também, não tem, Pablo? Tem. Para os modelos 100% elétricos, tem 5 anos de revisão grátis ou 100 mil quilômetros. Exceção feita ao Dolphin Mini. Todos os modelos elétricos têm 5 anos de revisão grátis ou 100 mil quilômetros. A gente já explicou, né, Emílio? A revisão do carro elétrico é diferente do carro a combustão. Não é a cada 10 mil, é a cada 20 mil. Então a BYD está na nossa conta. 5 anos de revisão grátis, 100 mil quilômetros. Legal. Para os modelos 100% elétricos, exceção feita ao Dolphin Mini. Que também entrou, é uma excelente compra, né? Entrou bem nos Estados Unidos também, né? Entrou ontem, o governo americano impôs uma meta altíssima de 50% até 2030, se eu não me engano, para aumentar isso e correr com a eletrificação da frota. É também nosso compromisso. Mas não consegue, aqui, né? Assim, aqui no Brasil, acho que Os caras estão... A Volkswagen, né? A Volkswagen vai tudo para a China, porque eles não conseguem... Eles não conseguiram fazer um carro tão eficiente quanto o BYD, né? Não, não consegue. Não, e com uma coisa mais, a gente está falando... Que loucura, da bateria, né? Blade. Que loucura a maior isso. Parte das grandes montadoras do planeta utilizam a bateria Blade. Tem a BYD, seja, como fornecedora. Eles que inventaram. A BYD fornece. E quando você está falando de global, no Japão, o híbrido, o Song Plus, ganhou o prêmio de o carro mais vendido e o carro número um, assim, uma pesquisa entre jornalistas também. Quando a gente chega aqui no Brasil, o número, para mim, é um grande termômetro da aceitação, aquela história, Vox Populi, Vox Dei, o que o consumidor comprou e gostou. No mês passado, entre os 100% elétricos mais vendidos, está o Dolphin, mas assim, o número, Emílio, é de 2.500... aliás, no geral, né? 2.500, o segundo colocado está com 500. Só que isso, sem contar o lançamento do dia 28, que a gente estava lá, o lançamento do Dolphin Mini, que só no lançamento teve 7.600. Então, você imagina como vai ser a participação de mercado da BYD aqui no Brasil com 100% elétricos. E no híbrido também, o Song Plus é o mais vendido, foi o mais vendido do mês passado. Então, você faz o seguinte, vai na concessionária... Você tem aí, você pode escolher entre um híbrido e um 100% elétrico. Tá na sua, o preço é o mesmo, você que vai escolher. E todo, o legal da BYD é o seguinte, todos os carros, desde o simples até o mais sofisticado, é a mesma o mesmo acabamento, é tudo isso, aquele, né, monitorzão. É legal, né? Pacote, a mesma tecnologia, a popular, já famosa tela giratória, é um iPad basicamente dentro do carro, o comando de voz que realmente funciona, não é aquele comando de voz que precisa repetir 100 vezes, falou para abrir, abriu, falou para esfriar o carro, esfriou, então é um carro de muita tecnologia, acessível, a maioria das pessoas e com essas condições. Boa. Caprichou, Pablão. Então esse fim de semana tem um Electric Day nas concessionárias da BYD. Tem um QR Code, entra aí e você vai achar uma perto de você. Obrigado, show. Pablo. Obrigado. Você. Valeu. Rufo. Obrigado, Rufo. Quando nós vamos pra China? Dia 20 de abril. Boa. Ficar uma semaninha lá conhecendo a fábrica em Shenzhen. Que demais. E novas coisas que chegarão logo aqui no Brasil, que eu não vou poder falar, mas aqui no Pânico a gente vai entregar. Ah, é? Já podem fazer encomendas para eles. Claro. Muito bem. Temos a vinheta do nosso convidado de hoje. Então rode a vinheta, por favor. Programa de hoje, a mulher que mudou o rumo dos programas de auditório. Aqui, ó. Meu Deus!
ela manda a real. Doa quem doer, como ela mesmo diz. Mexeu com você, mexeu comigo. Palmas para Márcia Goldsmith. Márcia Goldsmith. Que luxo, hein? Isso daí é vaia? Isso não, é uma mulher aplausos. Luxo, não. É aplauso. Nossa, bota a nossa plateia. Cadê a nossa plateia? Super plateia. Bota aqui, aplausos. Alô, alô, som. Cadê a plateia? Olha lá, ó. É uma plateia sempre a mesma. É a plateia daquela agência de modelos. Gêmeos. São só bonitos. Talentos brilhantes. É. São os bonitos na frente e os feios atrás. É uma tradição. Da TV. Da TV brasileira, né, Dedê? Só no truque, né? É, claro, por que não? Tudo bem, Márcia? Tudo bom, querida. Sempre é, linda, eu sempre. Eu vim aqui do aeroporto direto pra cá. Ó, tá bom. Tá assim. O que você tá? Pra férias? Descansar? Descansar. 4 dias no Brasil. 4 dias só? 4 dias. Você aguenta? Você tá lá em Portugal, né? Não, Espanha. Mudou, agora, né? Mudou. Deixei Portugal. Agora eu moro na Espanha. Porque Espanha é melhor? Espanha é melhor? Muito melhor. É. Muito melhor. Pô, mas você morava bem em Portugal, Algarve, né? Porra! Não, eu morava bem, mas, olha, é incrível, gente. É, Portugal e Espanha são países, assim, colados, fronteiriços, né, claro. É uma hora de diferença, você já cruza a Espanha e Portugal e muda tudo. Já muda tudo. Tipo, é totalmente diferente. Portugal é um país que eu considero um país mais. É, como é que eu vou dizer para ninguém tacar pedra? É, peraí. É uma audiência portuguesa. Vamos pensar, Dani. Vamos pensar. Não, é assim, como eu vou dizer? São mais literais. Não, Portugal é um país mais. Eu acho mais. Conservador. Mas... Conservador, exatamente. Muito obrigada. E Espanha é um país mais moderno, sabe? Eu acho. Entendi. Bem mais moderno. É, mentalidade, tudo, tudo muito mais moderno. Eu moro num lugar na Espanha que é altamente internacional, quase não tem espanhóis, tem muito, muito francês, tem muito italiano, tem muito russo, tem muito tudo, né? Tem muito brasileiro em Portugal, a gente mostrou aqui muito. Que tem um pouco de xenofobia, um pouco não. Tem muita xenofobia, muito. Né? Eu sou casada. Você lembra? Esse vídeo é um clássico. Pode pôr na internet. Vou pôr. Pode pôr na internet. Olha aqui, minha carinha. Pode pôr na internet. Puta que carinha. Tem acontecido isso? Você já sofreu alguma coisa? Eu já. Acho que quando eu estive aqui da outra vez, eu falei, eu falo sempre isso no meu Instagram. As pessoas me xingam, sabe? Ai, é porque você não quer que a gente vá pra lá, meu amor. Pega o seu dinheiro, vem de sua casa, vem do que você tem. Faz a vaga e vai pra lá morar na rua, que estou morando já em cabana. Tem muita gente. Que foi procurar emprego brasileiro que tá morando realmente em cabana na rua. Uma cama em Lisboa, mais próximo de Lisboa possível, né? Tá custando 350 euros quando consegue. Uma cama. Eu não falei um quarto. Então, assim, a moradia tá uma coisa impossível em Portugal. Emprego tem, no verão. Depois no inverno não tem. E tem uma coisa contra os brasileiros, sim. Aí vai falar, ah, mas são todos. Não, claro que não, né? Obviamente que não, senão fechava o país. Mas tem. Eu, por exemplo, olha, eu vou falar. Eu morava no Algarve, como você bem lembrou, e eu era sócio de um clube de golfe ali, do Vale do Lobo. Assim, muito bom, mas golfe também não pode ser baixo, né, gente? Claro. Golfe é sempre top. Elite. Né? Elite. E eu tava com a minha equipe gravando, porque eu fazia, na época, fazia muitas lives, entrevistas. Lógico, sim. Não é? E aí, eu saí e falei pro pessoal, olha, eu vou me trocar pra gente depois fazer uma sessão de fotos aqui. E fui, me troquei. Né? Quando eu voltei, cadê minha equipe? Aí comecei a ficar, falei, cadê os caras, pô? E comecei a procurar, e no telefone eu, cadê vocês? Aí você fala, ai, mas a gente teve que sair. Eu, por quê? Eu só, assim, membro do clube. Eu não tava lá pedindo pra gravar. Eu era sócia do clube. Quarteirinha de membro do clube. E aí eu peguei, eles falaram assim, veio o gerente e falou, tira essa brasileirada daqui, tira isso daqui. Não queremos vocês aqui, não. Brasileirada. Aí eu falei pra eles, olha... Mexeu com eles. Então, eu peguei e falei, olha, eu vou processar e tal. Mas aí também, gente... Brasileirada é malquista. Brasileirada é malquista em qualquer lugar do mundo. Então agora... Baderneiros. Vira uma coisa do... Só fazer um breakzinho pra rádio, a gente continua nas plataformas, continua na TV. Márcia Goldsmith, o TikTok dela é marcia.golds. Tá aí, ó. Esse é o Instagram? Esse é o Instagram. Vamos lá seguir a Betinha, pelo amor de Deus, que ela tá frustrada, que ela é um fracasso. É isso aí. Fazer o break, Reginaldinho. Boa. Continuamos aqui nas plataformas da Jovem Pan, na TV Jovem Pan, em todas as plataformas.
Então, assim, olha, o UOL, deixa eu só continuar, gente, é uma coisa importante. O UOL fez uma série de reportagens sobre, por exemplo, crianças brasileiras sendo atacadas na escola. Sabe, já tem uma coisa que o português hoje começa a falar muito brasileiro. Porque, por causa da TV, né? É, YouTube. Brasileiro, porque inclusive Lucas Neto, essa coisa toda que a criançada gosta. E eles não estão gostando disso. Então, por favor, não se iludam. É assim, não é bem visto, não é bem aceito. Por quê? Porque invadir. E agora, atenção. Tem, claro, um ponto de razão dos portugueses, tá? Não é assim de graça que simplesmente eles acordaram e falaram assim, não estamos suportando os brasileiros. É que o brasileiro vai para lá, não respeita o país do estrangeiro, faz arruaça, faz baderna, aluga um apartamento pro casal, sobrealuga depois para todo mundo. É. Malandro, entendeu? É. Aluga o carro e troca o pneu. Põe o pneu velho. Ele aluga o carro, troca o alternador, põe o alternador velho no carro. Não, joga cabelo na comida e pede pra não é bem assim de graça, não, tá? Não é bem de graça, não. Eles têm lá um fundo de razão. Uma senhora, uma vez, ela tinha um apartamento pra vender e eu tinha uma amiga procurando um apartamento pra alugar. Aí eu falei, por que você não aluga uma portuguesa lá no Algarve? Ela falou assim, opa, não vou alugar mais, não quero nunca mais alugar, aluguei pra sua gente. Vem aqui que eu vou lhe mostrar. Gente, levaram até o batente da janela. Mas a generalização que é o... Não, ele tá falando que tem uma pouco a turma da mãe empolgada. E eles são literais, porque você me contou uma vez, você foi numa feira, isso eu achei maravilhoso. Você vai comprar um tomate, por exemplo. Você fala, tá caro. O que que eles falam pra você? Você nunca puxou uma aquela rio, né? Olha, eles são muito literais. Tudo cara, você não entende, né? Eles são muito sinceros. São muito sinceros, por exemplo. Outro dia, olha, pior que isso, foi o seguinte, no restaurante, eu perguntei assim, você tem água com gás? Ele falou, com gás não, temos com bolinhas. Putz. É verdade, porque a água tem bolinha, não tem gás, né? Não, você fala, até vê um tomate tá caro, eu falo, tá caro mesmo, vai lá no outro que é mais barato. Não, eles não vendem, português não é vendedor. Se você, para comprar as coisas, ela tem que no tapa para você comprar. Você dá um tapa pra pessoa e fala, me vende aí que eu vou comprar agora, juro que eu vou pagar. A cultura é muito diferente. Muito. O Márcio, a gente tava falando da sua rede social, que ela trabalha muito, né? Eu vejo. E você faz uma coisa que é muito boa, que análises de coisas factuais. Por exemplo, o que você tem achado, você que tá na Espanha, do Daniel Alves? Você comentou já? Já, é todo dia no Top 5, né? Eu faço um giro das notícias, eu pego as notícias do mundo todo, misturo um pouco com as notícias do meio artístico, com as notícias da guerra, enfim, com as notícias que eu acho que me interessam e eu comento, né? Eu comento as notícias. E o caso do Daniel Alves, eu acho o seguinte, olha, gente, todo mundo fala... O que acontece? Você viu que os quatro jogadores na Argentina também. Você viu agora o Robinho, né? Que Deus diz a lenda aí que vai ser preso, vai cumprir e tal. Aí todo mundo fala assim, mas são as Maria Chuteiras que vão e ficam dando... Olha, nem tanto, nem tampouco. Nem pra Deus, nem pro capeta. É o seguinte, pode até ser, e todo mundo sabe, se não for hipócrita, que deu um monte de mulher querendo pegar um jogador. Até eu queria, se me quisesse também. Lógico. O Neymar, por exemplo. Sim, o Sammy também. O Sammy tentou. O Neymar. Agora, gente, o que acontece é o seguinte. O fato de uma mulher ir para uma balada, estar a fim de pegar um jogador, porque ela vai falar, ai, não quero pegar. Eu quero pegar o que não tem nada. Ou quer pegar o jogador que tem avião? Quer pegar o jogador. Claro. Não é? Claro. Maria Chuteira. E merece. Você é Maria Chuteira, Maria Gasolina, Maria Gol, Maria qualquer coisa. Então, o que acontece, gente? O fato da mulher ir para uma balada onde tem jogador, se insinuar pro jogador, querer conquistar o jogador, querer pegar o jogador, não dá o direito do jogador obrigá-la a fazer o que não quer. Isso aí. Boa. Certo, concordo. Tá? Exato. Agora, também não vai falar assim, ai, eu não sabia o que eu tava fazendo lá. Sabia, sim, porque você foi lá pra pegar o jogador. É difícil, né? Entendeu? Porque tem um interesse. Então, a gente não pode, sabe? O pessoal quer radicalizar. Ah, não, mas é que elas foram atrás. Não, foi atrás, mas não foi atrás de ser violentada. Aí depois, tudo bem, na Espanha. A Espanha é um porque país hoje em dia tudo, pró-mulher. Então, mas é que hoje em dia tudo é colocado com o opressor e o oprimido. Então não tem meio termo. Tem bom senso. Não tem bom senso. Não tem. É tudo
ou você é o vilão ou e você é a vítima. É isso aí. Ponto, é na isso. Na Espanha tem uma lei que só sim é sim. Escuta bem isso, gente. A Espanha é muito pró-mulher. Acho que é o país mais pró-mulher da Europa. Então, por exemplo, imagina que você sai, você vai numa balada e começa os beijos, tá tudo bom. Tá. Como é o caso dele, pelo que eu entendi, foi assim que começou. Em algum momento, por algum motivo, essa moça não quis continuar. Uhum. E aí o cara já tava no nível XPTO do excitement. E aí ele se acha o tal. Aí ele fala, pô, vai parar agora o quê? Aí. Pô, o cara tem o ego. O cara é o jogador, o cara é rico, aí. O cara é famoso. Casado. Entendeu? É o que acontece com todo mundo, o poder. Sabe? É a droga aí. Chamada poder. Boa. Então, o cara tem usa da droga chamada poder, a menina, no meio do caminho, resolveu parar. Tá certo? E aí a droga poder cega o cara, ele fala, vou continuar. E continuou. E aí fez mais besteira de mentir pra justiça. Pronto. Belíssima leitura. Aí carimbou, né, com louvor. Por que você não faz um programa na televisão, assim, falando dessas coisas? Eu faço no Instagram. Não, mas Instagram é muito pequeno. Não, você tem o dom da comunicação, ela nasceu pra isso. Né? Ai, amei. Você tem a cara. Não, ela sabe, ela tem a mãe, a gente sabe quem tem a mãe. Podia fazer lá de... Agora, mas posso emendar aí nessa história do Daniel, a coisa do Neymar? Pode. Porque aí ontem o babado. Ontem eu tava voando, tomei meio zurita. Que ele ajudou a família. Primeiro que o Neymar Zuri. Já tinha pago não sei o que lá. Sim. Que diminuiu um pouco, porque é uma pagou doação. A fiança. Não, antes. Ele tinha pago um negócio lá na Espanha. Sim, tá. Que virou pra uma instituição isso. Da mulher e que diminuiu um pouco lá sim. O babado. E todo mundo, pô, o Neymar. Tá... Gente, eu acho assim, eu sinceramente, podem tacar pedra que vocês quiserem. Eu tenho uma opinião. Eu separo as coisas. Você é meu amigo, Daniel? Somos truta, amigão. Meus, eu tô com tamo você. Junto. Eu tô com você. E vou falar na tua cara, você errou. Você fez a maior besteira da tua vida, mas eu tô contigo. Não exagero. Porque eu sou teu amigo. Sim. Mas você errou. Você foi moleque. Não quer dizer que, eu tô contigo, é isso mesmo, ai, que legal. Tem mesmo que violentar mulheres. Não. Não, eu não entendo. Mas o cara, assim. Eles são amigos. Muito lógico. De infância. Gente, se o meu amigo não estiver comigo, quem estará? Sim. É isso aí. Você não sabe o que o cara falou no pessoal, né? Pro Daniel não. Alves. É porque estão criticando que ele ajudou, ele deu a grana. Mas ele não feriu nenhuma lei. O dinheiro é dele, dá pra quem ele quiser. Que inclusive, não, mas eles falam que moralmente. Não, mas questão moral, mas ele não tá que eles estão enchendo o saco. É. Mas ele não inocentou. Exato, exato. Não, eu sei. Mas não. A internet, as pessoas. O tribunal, ele tá falando que tá errado ele ter dado dinheiro pra... Isso, as pessoas... Até o dia que elas estiverem numa situação difícil exatamente. E não tiver um amigo que estende a mão. Os caras jogaram futebol a vida inteira juntos, então são coisas separadas. Agora, daí ele pode falar. Ter falado, puta absurdo, você é louco, mano, que você fez isso aí. Mas amigo ajuda, amigo, familiar. Ou não, entendeu? Ou ele pode não ter nem criticado. Ele pode ter, como ele já teve uma vez numa coisa mais ou menos assim, com a Nádia, ele já, exatamente. O dele então foi ele pode ter falado, pô, cara, aconteceu comigo, sei lá o que passou na cabeça dele. Eu não tô querendo aqui entender o que passou na cabeça do Neymar. Eu quero entender a questão da amizade. Eu valorizo muito a amizade, solidariedade, sabe? Cumplicidade, honestidade, vergonha na cara. Então, se o meu amigo não me ajuda, quem há de me ajudar? Tá certo. Ô, Márcio, você seria compadre. Você dando essas opiniões na internet, como eu, você ninguém falou, me ajuda, viu? Não, cara, ajuda a gente, ajuda sim. Ninguém, a mim também não. Verdade. Você também, ninguém lá. Te ajuda, né? Quem se ajuda é você mesmo, sozinho. Os caras ficam botando pilha. Se a gente vai pra papuda, nem cigarro eles não levam. Nem o isqueiro. Nem o fuzil leva. Nem derby eles levam na papuda pra gente. É só aqui, ó. É. Só no nosso, velho. Tem um amigo. Eu vou falar pra você. Ô, Marcelo. O único amigo que eu tenho aqui, ó. É o pé de arruda. É o pé de arruda. O pé de arruda. E pimenta e espada de sangue. Tá precisando. Tá ficando seco esse negócio. Você tá brincando com. Já murchou a pimenta. Olha como a pimenta. A pimenta já tá triste já. Ô, Marcelo, parece o álbum. O Emílio falou. Eu ia fazer. O Emílio falou a respeito da televisão. Por que você não faz o programa na TV e tudo mais? Não é que depois você sai do tema aí e vai falar da. Vai falar da Disney. Ah, como que tá a Disney da. Deixa o Gilberto. Boa noite, Brasil. Boa noite. Vai lá. Pede almoço. Falou a questão. Da televisão, por que você não volta a fazer? A gente sabe que a internet hoje, lá no Instagram, você manda em você mesmo o seu conteúdo e tudo mais. Mas o que você sente falta? Tem alguma coisa na TV aberta que você sente falta? Fala assim, pô, isso aqui era legal quando eu tava no ar?
Eu sinto falta disso, né? Porque a internet, ela é solitária, né? Ah, e aqui sim. A gente tá trocando energias, tá interagindo, né? Dessa presença do estúdio, sabe que o câmera tá ali, tá outro, tá o produtor. Eu sou uma mulher da televisão, eu não sou uma mulher de sentar na frente de um aparelho, né? Sim. E ficar ali falando sozinha. Então, tanto que eu tenho a minha equipe, né? Eu tenho a Betinha, eu tenho a Like, tenho a Mona fazendo os vídeos comigo todo dia. Mas você põe sua família pra trabalhar, também a filha dela. Isso é trabalho infantil. Em alguns países isso dá problema. Mas, ô Márcia, mas você tem feito. A televisão tá muito ruim aqui no Brasil. Tá morna. Tá ruim. Mas você sabe por que eu acho? Por quê? Eu tenho um pensamento. Qual seria? Eu tenho um pensamento. Diga. A televisão, ela virou cuzona, porque ela tem medo, ela tem medo da repercussão na rede social. Bando de frouxa. Então. Isso aí o que você falou agora, jamais você vai ver a televisão falando, porque ela fica com medo do que a rede social está falando. Não repercutindo. Aí ela fica refém, por exemplo, o Big Brother virou um programa da audiência. Sim, é isso aí. Não é um programa que o Boninho vai lá e fala, não, o programa é meu, faço o que eu quiser. Já foi. Não, a televisão hoje, ela está refém de rede social. A internet ela tem medo. A televisão ela tem medo de 2.000 pessoas no às vezes no nem Twitter. No Twitter. Nem isso. E talvez nem represente. Mas quem não tem? Não, né? Mas então. Quem não tem medo? Porque antes, na minha época, só nossa, né? Era carta. Da televisão, você não tinha esse negócio instantâneo. Real que já o pessoal começava. É. E aí o outro nem entendeu o que você falou e já começa a comentar embaixo, dizer isso aí, aí não sei o que, não sei o que, aí já viram o negócio. Às vezes nem viu. Nem viu. Tira de contexto. Nem assiste. Então, hoje a televisão ficou amedrontada. Pode ser que você tenha razão. Ficou amedrontada. Os produtores desse imediatismo, têm medo. Aí tu não é cuidado com o que você vai falar. Pois é verdade, porque na nossa época, na televisão, você tinha que ouvir o que a pessoa está falando para depois sair comentando. Né? É isso pra aí. Depois sair comentando. Aqui não. Começou a falar já. É verdade. É aqui, por exemplo, se quiser falar mal, tem que escrever cartas. É isso. Verdade. Não tem. Eu respondo cartas. Escreve a sua carta. De próprio que nós está com fogo. Caixa postal 372. É só com carta. É, Palmeiras. Exatamente, que não é tacar fogo. Você não acha isso? Carta você não acha isso? Eu acho que a televisão tá um fracasso, um fiasco, né? Infelizmente, porque eu sou uma mulher de televisão. Tudo que eu tenho, eu devo à televisão. Amo a televisão. Obviamente que falo isso com um grande pesar, não é? Mas, gente, aquela coisa, aquela época, acho que é uma transição que já aconteceu. É. Já aconteceu. Do rádio foi pra televisão e da televisão já veio pra internet. Não, mas a televisão ainda é o que movimenta. Exato. Porque a televisão... É, porque muita grana, a televisão, ela movimenta o Twitter. Gente, desculpa, grana ganha a mulher do cara lá, do Big Brother, que o cara nem traiu, a mulher já virou influência. Ela tá influência. Ah, verdade, do Big Brother. Teve uma treta no Big do Brother. É, da mulher do Buda, né? Como chama? Isso. É, Lucas Henrique, se eu não me engano. Eu não sei, na mulher. A mulher. Ah, mulher, não sei. Eu não sei. É, teve uma, não sei o que lá, o cara ainda nem saiu, o cara nem traiu. A mulher já tá com a mulher já virou influência, porque pra mim são influências, né? Porque influência pra mim é outra coisa. Nossa. Então ela virou influencer e disse que já tá faturando milhões. O cara nem saiu. Tem mais seguidor que o cara que tá dentro do Big Muito Brother. Muito mais. Já né? Tá tem mais com quase 2 milhões. Por quê? Caramba. Mas por quê? Porque o público comprou. A gente é de uma época que mas... precisava pensar. Brasil. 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 É. Precisa mais. É. Ô, Márcia, mas já tentaram te cancelar, você que dá opinião? Já tentaram tirar fora do contexto, fazer edição? Não, tentar tirar do contexto tentam muito. Mas cancelar não, sabe por quê? Porque eu acho que eu, graças a Deus, tenho um público que pensa. O público que me segue tem que pensar. Por quê? Porque eu falo de notícia, porque eu dou opinião, porque eu tenho uma forma um pouco irônica de dizer as coisas, não precisa entender, não é? Então, não, cancelar não. Mas, assim, sabe, me tirar do contexto já, várias vezes. Às vezes, quando eu comento em outros posts, alguma coisa, aí a pessoa já tira do contexto e fala, ai, preguiça, sabe? Ai, mas você responde as pessoas? Você já bugou a internet que pegar um hater e ficava lá no inbox, lá discutindo horas com essa pessoa? Ah, não perco meu tempo, não. Você tem essa inteligência emocional, não é todo mundo que... É, o Sami o Sami ameaça de morte. Eu não perco, por exemplo. Aí você vai ver o perfil, assessoria. O perfil é fake, o perfil te ataca e fica só isso, aquilo, aí não tem foto, não tem nada, nunca publicou. Eu falo, primeiro, cresça e apareça, sabe? Sim. Aí se você cresce e aparece, aí vem você me criticar, eu vou te ouvir. Mas daí que você conhece a pessoa. Você é boa, né, Márcia? Ela tem o dom. Não é, você sabe o que acontece? Cara domina, né? Ela nasceu para. É legal ver gente assim que tem a manha, tem o... Parabéns, você é top. Fazer um programa, é legal, pô. É legal você ver profissional assim que
chega, domina, sabe o que tá falando, sabe o que fala, sabe quando rende, sabe... No... É, sabe o que você tá falando, não sei. É uma pré-produção e pauta. Eu acho uma sacanagem você não estar na televisão. Eu também acho, mas não tem mais televisão. Mas não tem proposta? Não falar da SBT? Não, eu... Já recebeu, Márcia, não? Já, mas primeiro que moro fora, né? Não dá pra ficar indo, vindo gravar. Segundo, nem euro, né? Não tem mais televisão. Nem euro, querido. Entendeu? Eu acho uma sacanagem estar fora da televisão porque eu sinto uma sacanagem e não tem mais televisão. É. É isso que eu acho uma sacanagem. Agora, eu queria ir pro streaming, né? Que eu acho aí legal. Aí legal. No streaming? Temporada. Panflix. Sabe, eu tenho um projeto legal pra streaming, sabe? Queria gravar uma série. Opa. De umas coisas que tem muito a ver com esse momento agora que a gente tá vivendo, que é um momento onde ninguém pode ter opinião de nada. Exato. Ninguém pode. Aliás, é assim, ó. Você tá velho? Ai, é santo. Como assim? Desculpa. Mau caráter não envelhece? Desculpa. Boa. Oi? A pessoa tem. Ai, mas é um senhorzinho de 70 anos que foi bandido, que roubou, que não sei o quê. E os anos passaram pra ele, como passa pra todos. Então, a pessoa, por causa da cor da pele, por causa da condição sexual, por causa da idade, por causa de um monte de coisa, agora, tudo é santo. Santo, você não pode falar nada. Quando tá todo mundo entalado. Uhum. Porque as pessoas... Gente, o que importa não é o estigma da que coloca a marca na pessoa. É o caráter. Entendeu? A bandeira tem que ser o caráter. Essa pessoa é boa ou não é, independente de qualquer outra coisa. Perfeito. Essa pessoa tá certa ou tá errada, independente de qualquer outra coisa. Nós somos seres humanos. O resto são rótulos. Então, e tem gente hoje se escondendo atrás de rótulos, se servindo de rótulos, entendeu? Pra fazer o que bem entende. Yeah. Parecer bonito. Isso não é justo. Vomitando virtude. É, é. Pô, mas... Todo mundo pensa assim. Tem umas pessoas... Ninguém quer falar. É. Por quê? Porque tem muita gente se beneficiando desse momento dificílimo e importante. Dificílimo e importante, certo? Que a gente está vivendo. Porque também é necessária essa mudança, essa conscientização, esse novo momento do respeito às pessoas como pessoas. Uhum. Mas só respeito, tá? E não passar pano. Sim. Mas ninguém pode ser isento de responsabilidade. Todo mundo tem que ser. Assumir seus B.O.s. Responder os B.O. Márcia, obrigado pela sua participação. Não. Põe a rede social, ó. E ela tem lá, ela tem a publicação dela que ela faz lá diretamente da Espanha. Você entra semanalmente, né? Não, todo dia. Diariamente. Top 5. Ela faz uma resenha com categoria, tá. Sabe? Notícias. É muito legal o Instagram da Márcia. Então, ó, o Instagram é no Instagram. Põe aí o Instagram dela. Márcia. É que tem lá seus convidados, estão na frente da tela lá, o programa inteiro. Você traz os caras que você bebe, você traz lá os seus amigos, eles ficam na frente da tela, eu não enxergo, pô. Você perde no poker. Traz mais, ele perde no poker. E a aposta é trazer os caras aqui. @marcia.golds. Deixa eu parar. Marcia.golds. Tem aquele selinho pra você seguir. Márcia Goldsmith, obrigado. Obrigada a você, que tá luxo aqui de ter novo. Você aqui. Cheguei, vim direto aqui, já comecei. É um prazer bem. Ter você aqui. Valeu. Obrigado. Muito bem, vamos lá, Reginaldinho, vamos pro break. Márcia, vem pra cá, Guilherzinho, testa livre, vem pra cá. BYD Dolphin Mini. Seu primeiro elétrico chegou por apenas R$ 115.800. Garanta o carro mais econômico do país, com 405 km de autonomia por R$ 28,00 de energia. Além de câmera de ré, carregador por aproximação, ajuste elétrico de banco, tela giratória e wallbox grátis. Novo BYD Dolphin Mini. Eletricidade muda tudo. BYD. Construa seus sonhos. A segurança do seu patrimônio garantida. Jardim impecavelmente bem cuidado. Recepcionista com cartão de visita da empresa. A Gocil transforma a maneira de prestar serviços com tecnologia. Tudo absolutamente limpo e higienizado. O café e a água na hora certa. Excelência operacional. Treinamento específico e processos integrados. Gocil, a maneira mais segura de confiar. Eu acredito em informação financeira, em educação financeira. Por isso que eu criei o Minuto Touro de Ouro e depois o Curso Touro de Ouro.
milhares de pessoas já aprenderam sobre os indicadores essenciais do mercado. De PIB a PMI, de payroll até curva de juros invertida. Os meus alunos agora conseguem montar suas estratégias financeiras com mais assertividade. Foi uma grande vitória. Mas chegou a hora do próximo passo. É hora de aprender sobre novos indicadores econômicos. Chegou o curso Touro de Ouro 2. Você vai aprender o que é índice de força relativa, reflação, como funciona o mercado de commodities. Esse curso foi feito para você que já fez o curso Touro de Ouro 1 e para você que já conhece alguns indicadores do mercado e quer se aprofundar para se tornar um expert. Acesse a newcursos.com.br e garanta a sua vaga. Eu sou Pablo, vai Torinho! Esse programa é um lixo. Muito bem, vamos embora? Bora! Então vamos amanhã. Amanhã teremos sexta. Duas presenças ilustres. Ilustres. Aqui. Opa, uma ilustres. Sextou. Uma humorista. Sextou. Humorista? É, Ariana Nutti. Ariana Nutti. Quem é Ariana Nutti? É uma humorista. Eu já veio uma vez aqui. Que o Morgado conhece. Conhece, é Morgado. Já fizemos show junto. Ela é boa, ela já veio no programa. Ela é amiga uma do Cássio. Meio gordinha. Amiga do Cássio Ogro. É amiga minha, meu. É amiga do Ogro. Amiga do Ogro. Vamos trazer o Cássio Ogro. Também pra entrevistar. Pra atrapalhar as humoristas. E o Abner Dantas. Ele vai avaliar se ela é boa ou não é. A Ariana, ela não é dessa parada. Ela, ah, ela é boa, humorzão, ela é bem boa. Humorzão mesmo. Não entendi. Tem essa com ela. Muito não. Boa. E vem o Ricardo Ventura. Vai analisar. Não pinta parabéns. O Zuckerman tá mentindo. Isso, se o Sami manda pés no Instagram. Sim. Se ele entendi. Tem alguma coisa com os pés de galinha. E se ele tá devendo lá na Hebraica. E por que ele vai tanto. Agora feio o DP no bar da Hebraica. Eu? É. Você não, você não pagou. Você não pagou. Não, ele fala, deixa eu pagar no arroba. É. Muito bem. Vou te pior postar. É colocar a câmera no banheiro feminino, né, Sami? Que isso. Das veias da Hebraica. O Sami é muito taradão. Ele não se comporta. As veias da Hebraica gostam do rabinho. Não é? Opa, Rabi muito querido, né? Pedrinho, beijo. O Zuka não vai te pagar. A Peppa Pig aí, ó. Tchau, bora. Gente. Amanhã estamos de volta. Tchau. Eu queria cumprimentar os internautas. Oi, internautas. Se transforma. E por le mieux. Et pour la félicité des personnes, mais surtout pour opportunité égale. Je sais que les personnes sont différentes, mais je sais aussi que si vous donnez opportunité égale, les personnes se développent, se tournent, cherchent. Son destin de une manière auto et de con alt con non avec autoestime et j'ai fait une effort pour vous. Um abraço e um beijo para vocês. Terminou. Mas já terminou e eles não desistem. Já terminou, vamos acabar. Acabou mesmo. A opinião dos nossos comentaristas não reflete necessariamente a opinião do Grupo Jovem Pan de Comunicação.